Ei, uma família, sejam bem-vindos a mais um episódio do Nenhuma Podcast em Casa. Eu sou o Dudu. Estamos no Urbano, meu nome é Gui. E hoje vamos começar falando do Urbano justamente sobre isso, que nós não estamos em casa, porque nossa casa é um muquifo. É urbano. Não, a nossa casa é um muquifo, é um lugar Não, terrível. porque aí agora eu entendi. E por isso que nós estamos no Urbano, porque o Urbano é um espaço maravilhoso que consegue acomodar a gente perfeitamente com a conexão de internet de qualidade. E um espaço que, além de muito bem decorado, é incrivelmente versátil. Nessa sala onde nós estamos nesse exato momento, por exemplo, você pode vir e usar seu computadorzinho, você pode fazer uma reunião, você pode fazer palestras e tudo mais que você conseguir imaginar. Quer ter uma ideia do portfólio do Urbano? Acesse o Instagram pelo QR Code que está na sua tela ou site www.sejaurbano.com.br. Traz o trabalho para cá, traga a sua... Esqueci o nome. Sua demanda. Startup. Também, startup é importante, que está procurando. Você aí que tem startup, tem uma ideia nova, inovadora, um projeto para andar para frente. Você que quer abrir um negócio revolucionário, abra seu negócio aqui na Urbano. Pelo QR Code que tá na sua tela. Ficou muito bom, é isso aí. E precisamos falar também da Ski Studio 3D, que hoje estava tirando as fotos com a gente de figuras que eles fazem. Inclusive, foi eles que fizeram esse troféu. Eles não, Diego que Diego. Fez esse troféu lindo da gente, que foi da premiação do N1 Awards, que acontece todos os anos, com o episódio melhor do ano passado. No caso, 2024 vai ter os melhores episódios do ano de 2023. Então, vocês que estão assistindo também querem indicar pessoas para participar para ganhar um troféu mais lindo que esse aqui, porque todo ano é diferente. Ano passado foi o quê, Gui? Ano passado foi a medalha, esse ano eu aprendi a fazer 3D, no outro eu já vou ter mais noção e vou fazer um troféu melhor ainda. Não, vai ser troféu não, a gente vai dar um carro. Porra, peraí, não. Vai dar um carro, vai dar um carro. A gente não falou se ele é dirigível, mas vai dar um carro. Você que gostou dessas figure actions, você que tem interesse em fazer algo personalizado para sua amada, para seu amado ou para você mesmo, você pode entrar em contato com a Ski Studio 3D pelo QR Code que está na sua tela e encomendar literalmente sem exceções. Qualquer coisa, porque com a impressora 3D você consegue fazer qualquer coisa, você consegue fazer bonecos, capas, celulares, tudo o que você conseguir imaginar, você consegue fazer com o Diego pelo QR Code que tá na sua tela neste exato momento. Inclusive, se você não tiver namorada, namorada, eu acho que ele pode dar um jeitinho aí fazendo uma pra você ou um pra você. Você que não tem namorado ou namorada. Você que não tem namorado. Você pode acessar o Instagram que tá na sua... Bota nessa câmera aqui, Douglas. Bota nessa câmera aqui. Tá aparecendo... Arroba Douglas Ilustra, dá uma olhadinha. Esse negócio é só no 100, tem que ser no episódio 100. Tá, esquece então. Ok. Douglas vai segurar mais um pouquinho. Esqueça tudo. Tá, Douglas vai segurar mais um pouquinho. E pra fechar, que as bebidinhas que a gente está bebericando durante esse programa, que está mantendo minha garganta hidratada pra falar com vocês por tanto tempo. É da onde, Gui? Não, toda hora. Toda hora. O único que tem um freezer andável. Entrável. Pode ser. O freezer entrável. Você literalmente pode ser... O produto lá dentro, a amostra também, caso você fique trancado pela de dentro, mas é impossível. Porque é, você pode entrar lá, é seguro. Eu e você pode pegar sua breja. Mas pelo menos geladinho, tá tão quente a lagoinha, né, velho? Puta que pariu. Mas, ó, ainda falei palavrão durante o mechan. Que merda. É isso, você quer cerveja boa. Falei outro. Baixíssimo preço e baixíssimas temperaturas. E super geladão. Você pode ir no supermercado toda hora lá no Petrolá. Ou escanear esse QR Code que você pode ir direto para as redes sociais e fazer aquele pedido. Meu Deus, apareceu aqui do nada, que loucura. Sumiu. E é isso aí, família. E é isso, sem mais delongas, vamos apresentar ele, que é poeta. Escreveu alguma coisa para nós. E... É o único alfabetizado que nós temos dentro dessa sala. Exatamente, preparado para botar a gente para sofrer. Quem é ele, Gui? Isaac Costa, boa noite. Salve, Isaac. Boa noite. Tudo bom? Tudo certo na Bahia, né? Ainda mesmo bem. Mesmo com esse calor, mas tá tudo certo. Tá um calor da porra, né, velho? Menino, eu cheguei aqui em Alagoinhas já querendo voltar. E o banho, você entra no banheiro? Não, banho eu não tomo. Ah, tá, desculpa. Então, tudo pra bem. Quem toma aí no, na transmissão, aí vai concordar comigo. Que a gente vai, entra no banheiro e já sai suado. Porra, é isso. Não o é? Vento que bate você parece um secador, né, bicho? O negócio é absurdo, cara. Até o do ventilador sai quente. É num processo desse aqui que eu tô esperando o meu querido Luli fazer aquele projeto, o meu ar-condicionado, a minha vida. É. Pelo amor de Deus, velho. Quando eu tiver isso, quero me cadastrar também. Eu também quero, velho. E aí, me diz, quem é Isaac? O que, que você faz? O que, que você come? Me diz uma música... E um sonho. Como é a história minha? Quem é você? O que é que você faz? O que você come? Uma música e um sonho. Isso. Aí sempre inventa isso aqui agora. Ainda bem que alguém lembrou. Isaac sou eu.
né? Ah, Brasil, tudo bom? Graças a Diana, eu pensava que eu... É, dupla personalidade. Bom, Isaac Costa, poeta associado da Casa do Poeta de Alagoinhas. O que mais? O que come? O que come? O que come. O que come? Eu como tudo, até pedra, se encontrar eu como. Lá ele. Continuando? Ó, é, vem, começou. Começou, estamos... E uma música, Travessia, de Bituca, Milton Nascimento. Oh, é meio... Que inclusive, é, inclusive, que eu, quando eu... Eu sou tão difícil de falar em música, cara, porque eu sou muito de época, sabe? Tem música que eu amo, mas tem música que eu falo, porra, agora essa música também é muito foda. É, é. Bituca, eu queria ir pra última sessão de música, né? Que foi assim que ele intitulou, mas... Como eu sou pobre, não tenho como... É uma dor que eu também carrego, cara. Ele, ser pobre dói. O show de Milton Nascimento, ele convidou Skank pra cantar no Mineirão. Você viu? O maior show do Skank foi no Mineirão. E a última turnê que eles fizeram, antes de encerrar o Skank, passou por Feira de Santana e eu não fui. Eu sei qual é a sua dor. Outra, eu tenho uma dor também, sim, sobre isso. Diga aí. Sou muito fã do Rapa. E eu não fui no último show do Rapa, que uma das últimas apresentações dentro do turnê foi no Festival de Verão. Aqui na Bahia, velho. Que merda. Foi igual a Gal Costa, né? Eu sou muito fã dela, sou apaixonado, né? E aí, eu queria muito ir naquele show que ela fez em Salvador. Mas também tem a questão do dinheiro, né? Como a gente já sabe. Dinheiro é foda. Aí eu falei, deixa pra uma próxima oportunidade. É, outra oportunidade sempre vai ter, né? Mas se for no céu. É verdade. Foi isso que eu pensei também. Não, mas tem holograma, né? Tem holograma. Só se for no centro espírita. Pra... É. A gente já falou de morte de cantor. Misericórdia. Já pensou? E não foi legal. Foi quando o Paulinha tava internado. Aí no Maior Onda, Tauan comentou sobre Paulinha tá internada, né? Paulinha! No final de... Mas ela não tinha morrido ainda. Mas Gal já morreu. No final ele ainda falou, tipo, com certeza você vai se recuperar, isso aí. No outro dia, a gente foi gravar outro programa, eu já tava outro clima, porque. Ele pediu desculpa. Não era pra eu estar rindo disso? Mas não, mano, não é querendo rir, não, gente, pelo amor de Deus. Eu tento tratar com seriedade. Mas eu tenho riso frouxo. Ó, pra mim, então tá tudo bem. Você tá vendo? Perceptível. Isaac, você é associado da Casa do Poeta de Alagoinhas. Não sabia o que era a Casa do Poeta. Estou descobrindo agora. É mesmo? Não sabia, cara. E você não vai no... Onde é que é? Onde é que a Casa do Poeta fica ali mesmo, meu Deus? No Mercado do Artesão, não? Tá, não passa por ali, não? É ali. Continua? Pois é. Eu participei de uma antologia. Antologia poética. Bar dos Baianos. Litoral Leste, Agreste Baiano. Sim. E por convite de Jorge Galdino, que já até faleceu. E Jorge me convidou, que eu fui indicado, na verdade. Fui indicado para Jorge por um professor que na época foi meu coordenador na antiga escola que eu estudava. E aí me indicou para Jorge, recebi a ligação de Jorge, mas não tinha atendido, que eu sou péssimo para atender ligação. Uhum. E aí depois eu fui ver a mensagem de Jorge, ele falando que eu fui indicado, que se eu queria participar, dei o sim. Aí conheci Luana Cardoso, que é presidente da casa. Luana, a gente foi criando uma amizade e ela praticamente me empurrou para eu me inscrever na casa, para me associar à Casa do Poeta de Alagoinhas. Aí eu me inscrevi... Em 17 de abril de 2021. Aí, até hoje, eu sou associado e sou o mais novo da casa em idade, né? Porque entraram mais pessoas do ano passado pra cá. Mas eu sou o caçulinha de lá. E qual é a função? O que é que a Casa do Poeta ajuda vocês? Bom... É na publicação? É... Também. Reunião de... Isso. De brainstorm? É... A Casa do Poeta, ela foi criada para incentivar a literatura na cidade. E ela reúne seus associados em eventos, por exemplo, teve a FLIA. É FLIA que fala, meu Deus, eu não lembro, que é a Festa Literária de Alagoinhas, é isso mesmo. A Festa Literária de Alagoinhas, que eu participei, foi minha primeira vez. Também tem as comemorações de aniversários. Eles sempre fazem antologias. É mais assim para divulgação
da poesia na área. E claro que não tem só poetas, nós temos artistas plásticos, temos contistas e escritores para criança, infanto juvenil também, né? Ah, como assim? A gente também trabalha de arte, então a gente se sente até inserido num universo de pessoas que passam fome. Tô brincando. Não mentiu. Não menti, porra. Se fomentassem a cultura... Você acabou com a ilusão de glamour que o pessoal tava tendo. Porque nós somos associados e temos artistas plásticos e escritores, todo o contexto de intelecto e do Duda. Porque a gente vim de arrasta pra baixo, mano. É isso, então tamo junto. Velho. Se aí, pelo menos, o Estado fomentasse a cultura, talvez hoje... A gente tivesse uma situação muito melhor. Com certeza. Né? Principalmente certeza. A gente teve um período retrógrado de 6 anos aí pra gente. 6 anos, né? 5 anos e meio? 6 anos, né? Seis anos. 6 anos. 6 anos pra ciência também e pra... Isso. É isso. E mais 30 anos pra tentar voltar. Ah, tá ruim, porque já tava ruim. Faz o L. E é isso, velho. Mas me diz. Ah, fazer o pedido da Bachelors. Fazer o pedido da... Eba. O Zola tava pitando o Cat. É o seguinte, você que está assistindo e não sabe o que é Bafalos. Bafalos. Faz de novo que eu gostei, faz de novo. Bafalos. Eu acho que você pegar o seu celularzinho e escanear o QR Code que está na sua tela nesse exato momento. Celular. Ah, mas eu estou vendo esta live pelo celular, então você pode tirar print, abrir o aplicativo do Google Lens, ou se você quiser ser uma pessoa mais prática, você pode simplesmente, meu querido, abrir o site, o aplicativo do Quero Delivery do iFood, ou então acessar o melhor dos sites, o sejaforte.menudino.com.br. BR. E lá você pode saborear uns maravilhosos hambúrgueres da Búfalo, que inclusive está com incríveis novidades no cardápio. Primeiro, a sobremesa está de volta, a Búfalo agora tem brownies. Brownies. Segundo, a Búfalo agora tem coxinha do João Frango. João Frangos. Você quer provar tudo isso? Vai na Búfalo. A Búfalo fica na frente do Colégio São Francisco. São Francisco. Pode ser pedido pelo delivery também. Abre de terça... Não, abre de quarta a segunda. Só fecha a terça-feira porque ninguém é de ferro. E aí, então, a gente vai pedir pra você fazer o seu pedido agora. Pra provar pra você aí que tá assistindo. E pra Douglas também. Que chega rapidinho. Então, vamos lá. Querido Isaac. Sou eu. O que você quer? Temos o que eu quero? Várias opções. Dica! Nome. Como você falou que não tem nenhuma limitação, fala só o nome e você escolhe, tá? Simbora. Buffalo Burger. Burger. Carabao. Carabao. João Frango. John Frangles. John Chicken. Marajó. Marajó. Mediterrâneo. Mediterrâneo. Murra. Murra. Nili. Nili. Zebu. Zebu. Eu quero Zebu. Zebu, porra. O melhor, o cara que eu mais gosto. Ao ponto, mal passado, bem passado. A ao carne. Ponto. Ao ponto. Um dote, mano. Putz, peraí, dá pra marcar dois botão? Ao ponto, mal passado, bem passado, eu vou fazer isso. Ele não vai botar carne, na real. Mal passado e bem passado, ele vai no meu tempo. É isso, pode ser. O cara vai ficar tipo, mano, e aí, o que é que eu faço agora? Vou só colocar a pequena observation. Observation. Massa, importante. Guilhermino. Bota nenhuma. Bota nenhuma. Pra vir Neuma. Ele tem histórico isso aí. Já chegou o pedido que, pô, tocou a gente esperando nada de chegar. Você tava no dia ou foi Rafa? Eu acho que faz tanto tempo, acho que foi Rafa. Não, não era nem Rafa, era Kamani. Kamani? Eu tava aqui. Porra, foi. Aí, pô, a gente, cadê a comida? Já tava acabando o programa já. Oxi. E aí, cadê? Foi lá pra frente. Eu tava tocando, tô procurando Neuma. Neuma, tá dizendo. Não tem ninguém Neuma aqui no prédio chamado Neuma. Aí a pessoa botou Neuma com os invés de N1. Porra, um tempão procurando, mas acontece, né, família? Eu seria desse tipo aí. Tem cada galera com nome diferenciado. Yeah. Pediu? E é isso, pedido feito a qualquer momento. Vamos voltar nesse assunto. Aê. Exatamente. São exatamente 7 horas e 39 minutos, dia 16. De fevereiro de 2023, pra você ficar cravado na sua mind de como o pedido chega, o seu laricão bate na sua porta pra bater aquele fomão, mano. É, 2023, eu ainda tô no sentido 2022, né? É, acontece, velho. Mas o ano só começa depois do carnaval, então você tá meio caminho andado, tá tudo bem. Eu tava autografando alguns livros. Olha, ele autografa? Desculpa aí, sociedade, desculpa aí. Até hoje ninguém parou na rua e falou, não para, paparazzi, não!
Ninguém ainda pediu uma assinatura pra mim até hoje. Ainda, eu vou passar minhas pessoas, as pessoas as pra pessoas você. E aí, como eu tava dizendo, eu tava autografando pra uma galera lá em Pedrão, que teve um projeto lá, e algumas pessoas adquiriram meu livro, aí eu sempre gosto de fazer uma dedicatória. Isso é legal. E eu coloquei 2022, e aí ficou assim. Mas foi esse ano? Foi esse ano, foi oito dias atrás. O bom, sabe o que é bom? É. Você lançou o livro quando? 2022. 4 de novembro. Vai ficar melhor ainda, vai ficar mais antigo. A pessoa vai vender, se você ficar famoso, vai falar, putz, eu tenho essa edição de 2022. Mas foi justamente essa a minha ideia, entendeu? Ele é um gênio. Foi justamente, eu falei. Ele não é só poeta. É. Ele é um gênio. E ia falando alguma coisa. Tô perguntando, boizinho. Sim, é porque a gente tá falando sobre a casa do poeta. Do poeta, Caspal. É, poeta. Você tava explicando como ela ajuda exatamente os poeteiros. Você sabe que lá em Pedrão... Pedrão. Que eu moro em Pedrão, né? Sou daqui... Morei você aqui, mora lá? Morei aqui algum tempinho, depois eu mudei pra lá. E o pessoal me chama assim. Isaac Punheta, Isaac Poeta. Assim, aí eu fico assim, meu Deus. É, veio esse poetia. Justamente. E eu tô indo, seguindo na rua pra entrar em outra, e gritam. E gritam poeta. Assim. Tem um menino mesmo, Matheus, ele até o nome. Salve, Matheus. Salve, Matheus, se ele estiver assistindo. Berei o nome dele. Deveria estar. É. E aí ele grita assim, a pessoa, no meio de outras pessoas assim, eu fico, meu Deus do céu. Eu também não tenho identidade mais, nem eu nem Gui. É, eu sou pod, ele é cash. Às vezes investe, aí ele é pod, eu sou cash. Queria sim. Que não fosse brincadeira, não é brincadeira. Não. Ele chega na rua e fala, começou... podcast. Meu Deus, véio. Igual o Sandy Júnior. Começou em YouTube. É? Começou em YouTube. Ambos são Sandy Júnior. E como a gente tava sempre junto, o pessoal falava tipo... Podcast. Ah, não, velho. Aí quando ele tava separado, me chamava de podcast, chamava de podcast. Aí hoje. Quando tá junto. Quando se tocaram, não é Cris e Greg, são pessoas, são indivíduos. Um é pod, outro é cast. Entendeu? Sim, tu ia falando alguma coisa. Aí eu queria saber como exatamente ela ajuda, que você tava citando que ela tem. É monetária? Várias pessoas. Como é que é? É monetário? De onde vem esse dinheiro? A prefeitura ajuda? O governo do estado ajuda? Aí assim, ele promove evento, federal, pelo menos, não. Né? Pelo menos evento eles promovem, não? Quem? O estado, tipo, sei lá, semana de... O que nem você disse? Qual é a sua opinião sobre isso? Sobre evento... Sobre acontecer evento sobre? Sim. Eu acho importante. Eu acho na minha terra tem. Porém, na minha terra tenho minhas observações. Diga aí sobre isso. São João, acho massa. Pô, massa a prefeitura fazer São João. Só que a prefeitura não chama muitos artistas que tenham a ver com São João. Ou que sejam da terra. E o principal... Verdade. Bota camarote. Mas, velho, eu acho que uma festa paga pela prefeitura. Pensa comigo, gato. Pensa comigo, gato. Eu acho isso discutível. O carnaval, que eu tive essa discussão já e falar, mas o carnaval tem. O carnaval é diferente. Porque o carnaval, quem quiser, consegue assistir da rua. Já. E os trios, tudo, não é pago pela prefeitura. É a festa privada. Isso. E aí, quem quiser, curte. Isso. Aparentemente, o aluguel aqui de... O que acontece no carnaval? No trio elétrico é R$50 mil a diária. Eu sei o valor aqui. Enfim, mas assim, deveria. Mas é um reflexo da própria sociedade. Se botasse só a galera daqui, você acha que a galera ia? Não iria. Eu tiro isso lá por Pedrão. Não é querendo justificar, não. É. Mas é um reflexo próprio da sociedade. E eu lembro de até conversar com o Galdino, antes dele falecer, dessas coisas, assim, que quando tem eventos, assim, e chama os da terra... É capaz de quase ninguém ir, ou então, tá ou bom. Ou só gente próxima, mas aí chega alguém de fora, menino, lota. Mas é. Né? E eu não vejo deveria que... ser. Isso. Tá, e eu vejo que isso aqui também acontece. Mas, na verdade, é geral, né? É geral. Solange Almeida, eu aposto que sempre enche. É. Tá, Solange Almeida. Ou então, okay. Por exemplo, botar a grande atração, por exemplo, como foi da última vez, Calcinha Preta. Se botar Calcinha Preta, vai encher de qualquer jeito. Tá, Calcinha faz sentido. Preta é uma sim. Grande atração. Sim. Que é de fora, isso. É de fora. Mas pensa comigo. É uma entre várias. Mas pensa comigo. Bem que chama... Solange não é tão de fora, né? Que ela é daqui. É. Não, mas é isso. Solange é grande e é daqui. Aí isso. Você tem essa vantagem. Mas tipo, já pensou se chamar a galera daqui vai achar que é tipo... Um café.com, um feijão.com. Caralho, troquei. Foi o que eu pensei. Eu pensei em café pita. Meu Deus, velho. Meu Deus. Meu Deus. É, ia aparecer ser um show do feijão.com. É. Tá ligado? Feijão.com já teve calcinha preta. Não, mas então, não, você não entendeu. Se chamasse, tipo, a galera daqui, que boa parte, não. Acho que todo mundo aqui da cidade que é músico, que tem banda ou solo, já tocou, já cantou.
lá no feijão.com. Isso. Então as pessoas vão achar que é tipo um botequim. É. Entendeu? Não, que não seja. Só que é um botequim premium. É mais não, chique, não, né? Não, mas... deixa de ser premium. Porque no feijão.com você tem um lugar pra sentar, você tem um garçom que vai lá o tempo todo, não. Aí você tem que cruzar. Ah, mas aí você tem que pagar. Mas o Estado não cobra. Quer dizer, tira do imposto. Não, também vai cobrar do cara que tá vendendo água no São João? Vai. Não, tá, tá certo. Ok. Aí it makes sense, mano. Eu, tá certo. Falar em do cara que vendeu água, eu lembro sempre não. Droga? Não, vendendo água. Bota droga na água. Água. Eu sempre imaginava assim. De eu sendo tal, assim, fazer igual que eles compraram. Vem, me dê quanto tem aí, me dê tudo. Ah, eu sempre ficava imaginando assim, meu Deus, eu quero fazer seria isso. Seria um sonho, não seria um sonho, velho? Porra. Mas aí falta dinheiro. Eu também não sou grande. Ainda. Mas assim, isso também deveria... Daqui aos 18, ou daqui aos 20, cresce. Tá com quantos anos hoje? Pode. Chute aí. 22. Arriscado. E tu? 21, acho que... Acho que vocês 20, todos. Não, acho que é 21 menos. Acho que o máximo mesmo é 21. É 20, 19. Acerto, mentira. Tenho 17. 17 anos? 17. É. Caraca, gente, não. Gente, bora mudar a pauta do programa então. É, eu falando um monte de palavrão aqui, bicho. Um monte de conotação, cara. Você tá ligado que a live é sempre 18 anos, né? É. É, porque a gente não tem. É isso aí, família. Muito obrigado pelo episódio. A gente não tem muita garantia do que o convidado vai falar. Porque já teve convidado que falou muita coisa. Meu Deus. Que não devia. Coisas que não deviam mesmo. Mas também, ao mesmo tempo, a gente não tem muita garantia do que eu vou falar também. Porque às vezes eu falo muita merda. Eu já percebi. Já falei merda que o Dudu ficou puto. Já falei merda que Douglas ficou puto. Sobra aí, Douglas. Já falaram merda que eu. Que você, né? Eu fiquei puto. Imagina. Deixa isso para o próximo episódio. Mas assim, você tá com 17 anos. 17. Na flor da juventude. Isso. Você tá aí desabrochando. É. Na flor aí começando a vida. E, cara, assim, eu digo para você por experiência própria. 5 anos. Ah, velho, vou até ser mais otimista ainda. 3 anos muda. Um ano muda muita coisa. Eu percebo muita mudança a cada 2 anos. Um ano, acho. Não, mas um ano pode. Em um ano não existia nenhum. Em um ano a gente começou a ser conhecido na cidade. Em 2 dias não existia nenhum. Verdade, ok. O pré e o pós é nenhum foram 2 dias. Meu Deus. Em 40 horas não tinha nenhum. Já, aí. É, mas assim. É aquela história do Aja e Agiu, né? É. E é uma questão de tempo. E agiu. É uma questão de marketing, de tempo, de visibilidade. O Estado deveria propiciar. Na minha terra mesmo, tem muita parada pra poeta. Uhum. Se pá. É, tá, aquele eixo ali: Pernambuco, Paraíba, que é meu estado, e Rio Grande do Norte. Eu sou paraibano, sou João Pessoa. É mesmo? É. E aí, aqueles estados ali fazem muito, muito evento pra poeta lá, principalmente cordel. Isso. Aqui na Bahia, quando eu vejo, é. Ou é festa junina, ou é alguma coisa muito pontual, uma cidade muito... Mas lá não, lá é... Eu só conheço 3 cordelistas. Só. Eu não vou dizer que eu não conheço nenhum. Mas eu lia muito. Eu sempre parava com minha mãe. Era um hobby. Parar e ler todos as xilogravuras. Tudo, acho muito da hora. É uma coisa... Não, minha mãe comprava. Eu não comprava com dinheiro, pô. Minha mãe comprava. Minha mãe fez um mural bonitinho que, tipo, colando assim... E ela pegava e abria, acho muito bonito. Eu amo literatura de cordel, mas se você me pedir pra fazer um, não sei. Eu tentei fazer. É muito metafórico. E saiu horrível. Aí eu pedi ajuda e consertaram. E que foi pra. Eu nem escrevi ainda. Deve ser também por causa disso, né? Que eu não tinha ser. Experiência. Sim, pode ser. Não, deixa o negócio aqui. E aí que eu escrevi e ficou horrível. Eu já falei isso, não foi? Você tá deixando é porque bem claro. Eu sou assim, eu trabalho. E quando eu fiz pra uma gincana que me pediram pra homenagear uma prima minha, que era poetisa. Ela é poeta, né? Não sou muito fã desse negócio de poetisa. Poetura. É, poetura. E aí... Ele também não é bom, ele não gosta muito da gramática, né? Tem que só tomar a bênção e ser, o poeta ou aquele que escreve, ele é livre. Ele é livre pra fazer o que ele quiser. Vou pegar um negócio pra botar aí. Só desce e conta aqui. Já pode ir no mic.
Que da hora. Que da hora. Que massa. Eu não tava conseguindo ler. Eu não tava conseguindo ler porque eu tô sem meu... Eu tirei meu óculos aqui agora pra dar uma descansada no... Ou não fala de óculos, não. É, que você falou quebrou. Mas voltando. Sim. Eu conheci, inclusive, um cara que fazia poesia de cordel com batata. Porque batata, você pode esculpir na batata, encostar no negocinho e marca. Ah, é? Tá. Eu nunca tinha ouvido. Porque normalmente eles fazem na madeira, isso, né? Bota na madeira, passa aquele rolinho, plá, e coloca. Aí fazer a batata. Qual o nome desse? Xilogravura. Xilogravura. Eu sigo um xilogravure. Xilógrafo. Xilografista? Porra, tem três opções agora, velho. Antes era... Xilogravurista. Serigrafia. Ó, aqui, ó. Ah, você que fez? Não. Fofo. Foi... So Free sorry. Pick. So sorry. Tá. E aí, quem fez pra mim foi Samuel Costa. Salva Samuca. Salve. Salve Jorge. E ele tem... Ele é diretor daquele centro de terapia raízes ali, de junto da... Da segunda Igreja Batista, ali na Santa Terezinha. E foi ele que fez. Na verdade, eu nem sabia. Não, tô segurando. Não, pode ir. Ah. Que na verdade eu nem sabia que ele fazia. Aí eu conversando com um amigo meu, Luiz Eudes, aí ele me falou: vou pedir. Luiz Eudes. Tragam ele aqui. Se você estiver assistindo aí, manda uma mensagem que a gente vai botar na sua. E Samuel, se estiver interessado também, ele pode. Ele é ilustrador, né? É ilustrador. Ele é palestrante também. Eu também não conheço nenhum ilustrador. Ele é fera, ele é fera. É. E ele é fera. Ele é ilustrador. Então. Tudo bem. Tudo bem, faz parte. Cadê os desenhos? Ah, tá. É porque eu gosto de desenho. É porque. Continue. Deixa eu pegar um suporte. O que foi que eu tava falando, né? Eu nem lembro o que eu tava falando. Você começou a contar sobre Samuel. Isso, aí Samuel, ele arranjou... Ele teve a oportunidade de fazer. Eu fiquei apaixonado logo quando eu recebi de cara, que ainda me perguntou, o Luiz Eudes falou, esse tá bom ou faz outro? Eu fiquei, não, esse tá ótimo. E realmente eu gostei. E também tem no livro do Luiz Eudes O Leve Sombras, tem muito mais. É. Xilogravura. Como é? Xilogravura. É. Xilogravura. Aí você já vê que a minha dicção é. De milhões. De milhões. Entendeu? Enfim. Vai ficar legal aí? Ah, dá pra ver? Dá pra ver? Tá meio desfocado? É, tá desfocado. Dá pra me ver tá. Bem também? Ok. Você pode puxar ele mais pra perto de você. Puxa mais pra próximo de você. Pegar melhor. Vai puxar. Equilíbrio. Vira pra cá enquanto o desastre. Ó, a mágica da televisão, ó. Vocês estão entendendo? Nada tá acontecendo. Entretenimento, hein? Aí quando voltar. Não, não fica legal. Daqui a uns 20 minutos. Um pouquinho ali, daqui a uns 20 minutos, quando voltar, vai estar. É, daqui a uma hora. Não, tira aí. Quando vai cair. Quando o episódio terminar, a gente volta. A qualquer momento, hein? A qualquer momento. Gente, é isso. Deixa quieto. Deixa quieto, encerra isso. Sim, e aí? O que você tá falando? Eu já esqueci. Boa pergunta. Vocês são muito mais educados. O cara interrompeu os raciocínios dele três vezes. Você que interrompeu, porra. É. Demitido, RH amanhã. Pede logo as contas. Velho. Sim. Poeta não teria que ter uma desculpa. Calma. Não tô querendo ofender ninguém. Não, diga, é uma dúvida de verdade. Mas já ofendendo. Já ofendendo. Poeta não teria que ter uma dicção boa. Porque você mesmo disse. Tá gravado. Na verdade, na teoria, tinha que ter, né? Sim. Mas na prática, e aí a gente vai seguir. Mas quando eu uma coisa que eu descobri em mim no ano passado, no ano passado não, 2021, pra você ano passado. Ver, ano passado, que eu ainda tô em 2022. E ainda não é carnaval. É. Eu descobri em mim a declamação. Eu comecei a declamar e fiquei apaixonado e... Muitas pessoas até me perguntam. Muitas pessoas. Eu choquei. Chegando aqui em Alagoinhas, sim. Desci do carro e a pessoa tudo me pergunta como é que você declama daquele jeito. Entendeu? Muitas pessoas me perguntam isso. Eu tenho certeza disso, na real. Não tenho dúvida alguma. Se você porque... quiser se declamar também, aí fica à vontade. Pode ser. Se você também quiser abrir sua coquinha, pode abrir. Na estante. Tem mais também. Se como eu tava falando. Sim. Da declamação. Eu não sou muito aquele negócio de você... Abrir, ler... Ler assim...
Meu sofrimento é como pedra de moinho, moendo máscaras todo meu viver. Eu tenho uma intensidade, entendeu? Em mim. Isso eu aprendi com... Eu aprendi isso com Edna Almeida, que ela também é poeta da casa do Poeta de Alagoinhas. E ela declama de uma forma assim tão, tão cativante que você não tira mais o olhar dela. Ela vai como uma onda, assim, passando. E ela vai sentindo os versos nela. E é isso que eu peguei pra mim também, que eu faço isso. E quando eu participei do primeiro sarau... Quer dizer, eu participei de todas as edições do Sarau da Cidade, que foi promovido ali no Recanto Latino, no Petrolar. E eu fiquei, assim, analisando... logo quando falou que eu iria declamar, eu fiquei tenso. É tanto que o meu pescoço ficou duro. Eita, assim, porra. Eu declamei mais assim com o pescoço e ninguém percebeu, acho. O importante é você declamar. Quem não percebeu agora sabe. Agora tá sabendo. Porque eu disfarcei, eu acho. Mas você pretende... Mas é legal, cara. Pelo menos pra poeta divulgar bastante ele falar. Você pretende ou quer ficar por você acredita que eu sou horrível em aparecer nas redes sociais, tipo, declamando? Eu comecei no mês passado a declamar nos stories do Instagram, porque uma amiga minha me pediu pra eu começar a fazer aparecer, isso. Aparecer, botar cara. Aparecer. E não só nos stories, mas também colocar no Reels, né? É assim que fala? Reels? É, eu sou péssimo em inglês também. Eu também sou ruim de jogar. aí eu comecei. E foi um estouro de visualizações. E eu tô começando, tô colocando a cara no sol pra ir adiante. Pra você ver que eu sou horrível em aparecer... Até mesmo em postagem de poemas, né? Eu criei um perfil no Instagram por base de muita luta. Porque uma amiga minha, Ana Vitória, que certamente ela tá artista tá pra caralho também, né? Não é? Tá assistindo, que ela já me mandou aqui e eu observei. Ela sempre me falava, amigo, na época todo mundo usava o Facebook ainda, né? Hoje tem uma galera que voltou a usar, viu? É? Tem uma galera que tá voltando. Eu tenho... Porque o Facebook mudou pra caramba agora, isso, velho. Eu tenho instalado, mas não abro, não. E aí ela me disse, amigo, faça uma página no Face pra você postar. E eu, que nada, menino, deixa isso quieto. Aí eu ia postando uma vez e outra no meu... Uma vez e nunca no meu perfil, no Instagram, no Facebook. Até que Thaís Adorno... Ela tá que tá aí também, por isso que eu estou falando. Eu só estou falando o nome porque eu sei que ela tá aí. Se não, Thaís tá aí. Thaís tá aí. Exatamente. Gente, ele ri muito fácil, né, velho? Eu não disse que eu tenho um registro. Eu não tenho. Velho, você é a plateia que a gente sempre sonhou. Não, as piadas não são de alto nível, mas, pô, você sempre ri. Eu, né? Sempre ri. E até mesmo, eu já cheguei ao ponto de uma pessoa me contar uma piada horrível. E eu ri só pra. Só pra não deixar ela triste, né? Mas não, eu ri com intensidade, entendeu? Mas não, tava cagando. Isaac, o cara é intenso. É. Sou. Em tudo que faz. Intenso em tudo. Câncer. Sei. Você é de que mês? Porra, sou de maio. Nossa, abriu maio. É que dia? 2 de maio. Você é de touro. De touro? Touro. Tem uma notícia pra você. Você namora? Não. Ah, então tudo bem. Quem... Mas você deve comer inclusive, muito. Inclusive, pessoal. Vamos lá. Oi? Inclusive, a gente tem também outra pessoa aqui. Olha só. Olha só. Não, brincadeira. Vai explanar, vai explanar. Deixa episódio 100. Deixa, 100 agora um se mexer. Prepare, não vai se falar outra coisa. Gente, fiquem ligados. Esperem o episódio 100. Okay. Que vai sair alguma bomba aí. Sim. Mas você come muito? Você gosta de comer? Com. Touro. Você gosta de dormir? Demais. Touro. Teimoso? Oh. Touro. Inclusive. Ele é artista, né? Tem que ser. É. Pra perdurar a fome. Mas você, pobreza, sabe, mas você fome. Sabe que também o artista ele tem uma pancada de. E eu falo isso, família, porque eu falei aqui pobreza e fome, porque eu também sou artista. E ele também é pobre e passa fome. Passa fome. É meu lugar Tamo de fala. Junto. Tá é o nosso lugar de fala, pô. E aí.
Peraí, deixa eu voltar. O Dudu não tem colchão, ele dorme em cima de roupa suja. É, ô Dudu, poxa. Não tem nem roupa pra sujar. Gente, vamos fazer uma vaquinha, uma vaquinha. A gente tem um monte de QR Code de patrocinador, tem um QR Code de Pix da gente, né, velho? Pô, eu vou botar o QR Code de Pix, se vocês quiserem ajudar aí. Ó, eu uso muito roupa oversized. E sinto muita falta em Alagoinhas e região comprar roupa oversized. Se você tiver uma marca, não é? Não é? Se você tiver uma marca aí de roupa oversized, manda pra nós que a gente dá uma. Sem brincar, não sei nem as marcas. Aquelas roupas. Ah, tá. As marcas, porque eu não. Pô, eu sou daquele pobre que não. Não, eu não importo de marca. Sim. Eu importo um produto. Mas, oversized é roupa tendo larga. Qualidade perfeito. Tá ótimo. Pra mim é isso. Não ficando fubenta na primeira lavagem, pra mim tá perfeito. Menino, que a gente pode ser pobre, a gente pode vestir bem pagando pouco, mas a gente também não tem que se vestir, pagar nosso dinheirinho pra usar uma parada que só vai durar uma vez, duas vezes, tá ligado? Eu tô com algumas lá que tá nessa pegada foda, aí, né? Camisa eu não tenho muita não, mas tem uma bermuda de melancia que eu comprei pra praia. Paguei 10 reais aquela bermuda. Só tinha que trocar o elástico, mas a bermuda. Uma batedeira. Tipo, meu Deus. Não, era batedeira, mas tá chorando. Oh, ele tá lembrado da bermuda. Ela mais compridinha, pivete 10 conto. Não, que dura muito. Não, é. E ela tem bolso grande, eu gosto de coisa com bolso grande. Gosto de bolsão, cara? Gosto de bolsão. É, eu tenho umas bermudas que eu gosto de bermuda. Um pouco mais curto agora, não tô vestindo, pá. E aí, João, fica perguntando o que tu comprou, vai. Peguei 15 reais na loja aqui embaixo. Já tô usando. Se pá, é minha nova farda. Uso todo dia. Sim. Pô. João Arruda? Não, o João. João é sua amiga. João. Isso. Arruda também pergunta, mas. Eu conheci a Arruda justamente na Caspal. Foi tirar foto. Foi tirar foto. Ele é pobre, fudido que nem a gente. Todo mundo no mesmo. Ele é fotógrafo. Artista, na mesma panela. É. Artista. É. Artista é assim. Não, peraí, Douglas, você que é ilustrador, como foi a última vez que você comeu? Bem, pelo aspecto. Usa a vozinha. Que agora você tem. É, Douglas agora tem microfone. Ah, tá. Hoje ele pode falar. Eu comi dois pães. Pra garantir o dia. Ele tava dormindo? Tava dormindo o pão? Cara, né? Porque... Já foi doação, né? Já foi da outra semana. A pessoa pode dar um pão. Você corta um pedacinho, guarda. Né? Mas é isso, o pão inteiro. Porra, aí você. Hoje já tá zerado. Presta atenção. Você é pobre, você não é burro. Não, você é pobre. Ele comeu a última vez foi ontem. Antes disso, ninguém sabe quanto tempo ele tá sem comer um pão. É. Mas o bom dele é que hoje ele já pode fazer o pedido, né? Dos nossos pratos. Pela Búfalo. Caraca, infelizmente a gente vai ter que colocar ele no quadro, que essa sacada dele foi muito boa. Por isso que a gente tem esse programa pra comer. Toda terça e quinta garante duas vezes na semana uma larica de dois. Já não morre de fome, né? Porque. A caloria que o gasto falando por 3 horas. Aqui é isso. Poxa. Enfim. Como eu tava falando de João? João Arruda, né? Porque João. Tem o João. O Jox. Isso. O Instagram sempre grava isso. É. O João. Não sei. Ele é não binário, tem um X no final de. E pior que eu realmente não sei, porque eu tenho uma voz. Tudo que eu leio, eu tenho uma voz na minha cabeça que traduz. Não, é esquizofrenia. Você falando de voz. Quando eu escrevi alguns poemas aqui, ou até mesmo outros que eu já fiz para o... Não, vocês conversam não. Uma baixura da Pro segundo livro que eu já estou escrevendo, aguardem. Ó. Inclusive, temos uma pergunta para esse seu primeiro livro. Pronto. Deixa eu só terminar minha linha de raciocínio. Não. Eu sempre escutei, escrevendo, Maria Bethânia, lendo, porque ela tem um projeto, né, que... De ler poesias, né? E ela é muito apaixonada por Pessoa, Fernando Pessoa e por Vinícius de Moraes. Não. Continue. Tô tentando ajudar. Que é. Tá, ok. Faz um caixinho aqui. Vai. Eu tô ouvindo. Que lindo. Fazer um degolice. Ficou maravilhoso. É porque eu lavei e não botei creme de pentear. Porque não adianta lavar o cabelo e ir pra outra escola pra fazer chegar 2 da tarde e passar uma hora com capacete, né? Aí. O cabelo dele é bem liso. Sim. Antes de como eu tivesse. Como Maria estava. Bethânia. E eu sempre escutava ela lendo com aquela voz dela, né? Aquela voz de trovão rasgando. Rasgando as noites.
Eu gosto de Gal Costa demais também, né? Ah, Elis Regina, puta. Velho, eu conheci Gal. Eu conheci não, eu não conheci Gal. Eu, tô falando, eu conheci Maria Bethânia, porque eu não sei mais por quanto tempo eu tenho, não. Ela tá. Ah, é. Verdade, né? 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 Tá chegando. A bichinha. Ô, Maria, me perdoe, viu? Bethânia, mas... nós chamamos. Viu, Beré? Não, mas, não, eu, mas quero, não, eu, é, eu gosto muito, eu quero muito ir, tá ligado? Eu tenho um, eu um, também, poema, um poema cantado dela, aliás, que é então, Não Mexe que... Comigo. Ela fala. Ah, sim, ódio. Sim, sim, sim. Não Mexe Comigo. É um poema cantado. Ela canta no ódio. É. Então, Gui, esqueci. Eu tenho uma notícia não muito boa pra te dar sobre. Não fala um negócio desse, não. Você tava falando de. Eu conheci a obra de Gal através de Elis. Muito boa desse Regina, né? Velho. Aí eu falei, meu Deus, porque eu só sabia aquelas músicas... Padrão. Padrão. Aí quando eu me aprofundei, eu falei, meu Deus, que universo vasto é esse que eu não tava nem ligado. Porque Gal, tanto Gal como Caetano, Gil, Tom Zé e outros aí, com a Tropicália, eles revolucionaram a música, sim, não é? Do Brasil. Sim. E aí... Bethânia não participou do Tropicalismo, mas participou do Doces Bárbaros, né? Que eu tava até assistindo o documentário hoje pela tarde. Doces Bárbaros. E aí, eu conheci... Ela não participou? Não participou, não. Meu Deus. Do Tropicalismo. Eu vi uma entrevista que ela disse que ela não se encaixa em nenhum... Vamos dizer, numa bandeira, assim, ela, tal. Ela é Bethânia. E aí que eu conheci a obra de Gal e fiquei apaixonado. E, inclusive, eu fiquei apaixonado por ela. Pela Gal em si, né? Porque, meu Deus, que mulher linda é aquela, meu pai. Mas aí, enfim, né? Só fiquei, era um amor platônico mesmo, né? Ela não... Inclusive, no Dia dos Namorados, ela... Meu Deus. Ela postou uma foto e eu pedi ela em casamento no comentário. Ela respondeu? Ah, cara. Fiquei no vácuo. Ô, oh, cara, poxa. Pô, Gal, faz isso não. Você... Mas eu entendo o que você tá escrevendo, porque eu sinto exatamente a mesma coisa por Elza Soares. Não a questão da paixão, porque assim, Elza Soares é uma pessoa que eu gostaria de falar assim, vozinha. Aham. Uhum. Mas muito, gosto muito de... Isso. Gostava, né? Gostava. Também queria ter ido no dia que Elza, Elza Soares. No dia que Elza faleceu, eu tava no hospital. Gente, tava morto. Em Sátiro Dias. Quando ela faleceu foi em 2021. Foi 2022. Foi no comecinho de 2022, quando a gente tava fazendo a primeira edição do Anime. Foi isso mesmo. Que a gente fez, tipo, tem um corte de uns 10 minutos da gente falando dela. Primeira edição do Anime? Não foi 2021, nossa primeira edição do Anime, pô. 2022, então. Foi a primeira edição do ano. Ah, sim, tá. Ok. Entendi. Enfim, eu tava participando de um projeto lá em Sátiro Dias. Inclusive, no meu livro, tem mais gente de Sátiro Dias do que daqui de Alagoinhas e de Pedrão. De Pedro só tem eu, que eu sou tanto daqui como de lá. Mas de Sátiro Dias tem Samuel, que fez a ilustração. Tem Luiz Eudes. Tem Tom Torres, menino Tom Torres. Tom Poeta? Torres, incrível, é um mestre. Tom Torres, ele é irmão de Antônio Torres. Antônio Torres é imortal da Academia Brasileira de Letras. Que inclusive ele estava até na FLIA fazendo uma palestra. E Tom, quando eu comecei, Luiz Eudes, que me encaminhou a ele. Falou, vou passar o seu contato para Tom, que Tom já tem mais de, vamos dizer, 40 anos nessa pegada aí. Sim. E Tom vai lhe ajudar. Agora tem o seguinte, ele certamente vai falar alguma coisa que você não vai gostar, porque... É o jeito dele se expressar. E aí eu mandei um poema pra Tom. Menino, Tom disse não, não, não. E foi aquele negócio. E eu tava numa fase, pandemia, todo mundo sensível. E eu fiquei, meu Deus, e comecei a chorar. Aí eu chorei. Eu não escrevo bem e tal. Aí mandei mensagem pra Edna me aconselhar. Edna Almeida, que eu falei aqui mais cedo. E a Edna me aconselhou e disse, não, você escreve bem, é porque você ainda tá começando, precisa da... Aí eu me acalmei mais. E aí, fui de novo, entrei em contato com o Tom.
Ele fez um olhinho ali como eu lendo. Eu lendo as coisas. É porque eu misturei Coca-Cola com um pouco de Monster. Assim. Mas esse olhinho aí. Não. Eu lendo não, com. É olho de míope, entendeu? E aí eu peguei as instruções que Edna me deu e que Tom me deu. Tom me deu muitas outras. E aí eu consegui chegar até aqui. Aí eu falei: Tom, eu quero que você escreva o prefácio do meu livro. E ele escreveu. Na verdade, eu pedi para Luiz Eudes fazer esse pedido para ele. Sim. Porque eu acho que eu tinha perdido o número dele, alguma coisa assim. E Tom, a princípio, quem iria escrever o prefácio seria Ricardo Ismael, da TV Bahia. Porém, Ricardo, acho que tá. Não lembro se foi algum. Qual é o Zé Ismael mesmo? Ah, tô ligado. É, o que tá aí que chama de cabeça. Nem sabia. Eu não ia falar. Tá. Tá. Mas aí, nem sei quem é, mas tá tudo bem. Tá. Assista. Eu não sei se ele tá no Jornal da Manhã ou é BATV, eu não sei. Eu não assisto muito. Eu não assisto TV também. Ah, ok, tamo junto. É. É a mulher. É uma mulher. É como ela chama ele. Mas acho que ela já saiu da TV quadro, Bahia. Né? É. Aí, como eu tava dizendo, Ricardo, acho que tava com alguma obrigação religiosa. Ou foi um segundo livro que ele tava escrevendo, meu Deus. Que ele é escritor também, Ricardo. Ricardo é tudo. Ricardo é Ricardo, né? Ricardo é Eletro. Ricardo é Eletro. Eu faço essa piada agora, que merda. Eu falo Ricardo é Eletro, mas... Conectados. Eu perdi a piada, ok, desculpa. Mas aí, Ricardo não pôde. Aí ele me deu alguns nomes. Eu falei, Tom. Aí nós entramos em contato com Tom leu o livro. E fez um prefácio lindo, que eu fiquei bastante emocionado. E Tom, muito obrigado pela ajuda, pela dica. Você é um mestre. E pela mentoria. Pela mentoria, né? Ele é um mentor. E ele chegou até a mim na primeira edição do Sarau, na cidade. E disse, esse aqui aprendeu. Aí nós conversamos. E eu... Quando eu vi no card que Tom Torres estava, eu falei, meu Deus, Tom Torres já está, eu não quero ir mais não. Porque eu tava com certo receio, né? Porque eu falei, ele vai me dar alguma bronca. E eu não tô afim de tomar bronca hoje. Mas não, o cara foi super gentil comigo. De boa, né? Foi super, super, super. E aí nós criamos um laço, ele me chama de pupilo, né? Que que fofo. Afiliado como afiliado, alguma coisa assim. Agora eu não sei em que língua é essa, né? Não sei se... Não sei. Pupilo? Mas... Pupilo é que você tá treinando. É, alguma coisa assim. Você nunca viu? Não sei. Tá, eu nunca não vi. Sei se é de origem oriental de fato, mas eu conheci essa palavra pelo Club Penguin. Que o mestre ninja chamava os outros pinguins de pupilo. Isso. Ok. É que você tá treinando. É nenhuma, também é cultura. Ok? Eu penso que o Club Penguin baita fome. E aí, Tom foi muito gentil. E ele chegou até mim e disse, você aprendeu. E Décio também, Décio Torres, que eu só conheci assim. Aí entra o Facebook novamente, só pelo Face, porque ele é... Idoso? Tá? Ele é poeta. Idoso? Não. Desculpa, tá, porque é Facebook, né? Não, eu tô Não, se for assim, eu também sou. Não, esqueceu? Facebook 71 mim, anos, né? É 37 pra cima. Facebook pra mim é... Peraí, daqui a pouco eu tô na casa dos 30, porra, peraí. Então... Porra, 37, velho, já é o final da casa dos 30, você nem tá... Não começou nem... Tá nem na metade ainda. Zinta ainda. Pra Deus, um dia é como mil anos. E o mil anos é pra como... Caralho. Aí você se comparou realmente com o nosso senhor. Você falou isso, mas você não é Deus, aí já vem Betânia de novo. Né? Vem Betânia de novo. Ela tava contando que eu acho que ela estudava em um colégio de freiras, aí era um colégio católico, alguma coisa assim. Tá. E aí que ela pegou e disse, Caetano, eu não quero mais ir à missa e tal. E quem é Deus? Quem chegou, boy? Aí disse que Caetano falou, Deus sou eu. Com a maior exatidão. Eu lembro disso. Você eu lembra? Então, eu tava lembrei lá. Disso. Foi. Eu queria ser artista pra falar essas coisas. Não falar é? Umas coisas nessa, então, nessa pegada. Menino, você vê. Eu tenho 14 anos, quem é Deus? Deus sou eu. Deus sou eu, que se foda-se. Mas outro dia eu vi uma criança de 14 anos falando de morte, filosofando sobre a morte. Aí eu falei, eu com 17 anos não sei nem o que é a morte direito. E um menino de 14 anos já assim, passando altas explicações do que é a morte. Que a morte é.
é uma elevação do espírito até não sei o que lá mais e tal. E aí Betânia disse isso, aí eu fiquei, quando você falou isso, mas você não é Deus, eu lembrei justamente dessa... Dessa passagem. Dessa passagem. A minha frase favorita de Betânia, eu acho que é... Foi na entrevista também, que ela tava contando. Quando perguntar assim, Betânia, o que, é que você gosta de fazer? Ela fala, eu gosto de beber. Acho que tem, se eu não me engano, tem um vídeo dela com um copo parecido com esse, mandando é, todas. Dela. Ah, tá. Ela tem um monte de foto de arquivo dela bebendo. Tem foto. Sabe quem tem um monte de arquivo assim também? Hã? Quem? Zeca Pagodinho. Zeca Pagodinho. Meu Deus, eu vi que... Zeca Pagodinho também é mestre, vocês têm que respeitar. Ele é mestre, realmente. O cara é um amigo, ele é gente boa, ele é bom cantor. E é patrimônio do Rio de Janeiro nacional. Da Brahma. Imaterial e cultural da Brahma. Exatamente. Mas sabe o que é um patrimônio mundial e as pessoas ainda não conhecem? A búfalo. Eu conheço. O velho... Você conhece. Larica, então eu sou todo mundo. A larica da búfalo chegou em exatamente, não me lembro quando começou, mas velho, foi em menos de 30 minutos, já tá aqui em cima da sua mesa. Olha aqui quando apareceu o QR Code no com seu, já apareceu. 26 minutos atrás. 26 minutos e atrás. E tá cheirando misericórdia. Oh, meu Deus, muito obrigado. Feito traz com... tudo certinho. Feito com amor e carinho. Oh, feito que com lindo. Amor e carinho pra você. Que delícia. E olha lá, hambúrguer tá lindo pra vocês da búfalo. E você pode escanear o QR Code que vai aparecer aqui no cantinho pra vocês. Meu Deus. Já está aparecendo. Uau, que loucura! Nossa, nem parece que é 2D. Meu nem parece, Deus. Parece que é real. Mas bora fazer uma pergunta que o chat tá. Pessoal, vocês estão assistindo aí? Vocês podem mandar perguntas aqui que a gente vai ler. Se eu não souber, eu mando para os universitários. É, só também não porra. Não chegar se perguntando, ah, o que você. Ó, as perguntas. Eu vou começar. Ele é 17 anos. 17 anos? Agora, é, 17 anos. Vou começar com a de Sabrina Leal, que ela mandou, que provavelmente deve ser para mim. Que ela falou do negócio de Pix, eu associei aqui, mas ela falou pra mim. É, você liga pra marca de roupa ou você tá gostando, ou se você tá gostando do look, tá valendo. Os dois, o que que acontece? A gente não pode negar também que tem a relação da qualidade do material. Isso. Porque tipo, eu tenho camisa que é de marca que foi mais cara e tá 5 anos e tá novinha. Sim. Ainda. E eu uso muito. Mas isso não quer dizer que eu não compre roupa baratinho, porque eu tenho um monte que é pro dia a dia e tá ótimo, tá durando e tá valendo. Eu acho bate que... Bate certo. Eu gosto de oversized, só pra lembrar. Roupa oversized bate muito certo. Eu acho que tanto faz, porque eu tenho, acho que umas 5 cuecas Calvin Klein. É uma camuflada. Uma, que provavelmente não é da Calvin Klein. Uma é da letra vermelha. A outra é tipo, tá uma faixa dourada. Calvin Klein tem maior cueca. Não, é Calvin, tá escrito certinho, Calvin Klein. É Kelvin, não? Aí uma tem a faixa dourada, a outra uma camuflada azul. E tá tudo bem. E a outra, ela é... Nem lembro, eu tô inventando a história, me perdi. Ah, tá, ok. Todas as livres. Mas a pergunta que tem aqui é... Qual é o seu poema favorito do seu livro? Puts, boa noite, Vanusa Pacheco! É tipo escolher um filho, escolha de Sofia. Caramba! Nicolas Silva também mandou. Qual? Menino... Escolha de Sofia. O quê? A Escolha de Sofia, nunca assisti esse filme. Não é Escolha de Sofia, não. É um filme filosófico? É um filme que a mulher... Ela, acho que ela é judia. E ela é pega por nazistas. Aí o cara, ah, tá, ok. Aí o cara fala, você tem dois falando... filhos. Você vai escolher o que vai viver e o que vai morrer. Ela fala, meu Deus, não! Você tá falando o mundo... Acho que é o Mundo Curioso de Sofia. Eu li na escola. O Mundo é Sombrio de Sabrina. É não, sério. Não. Esse livro é tipo filosófico barril. Esse filme é um filosófico pra caramba. Antes de você ler seu poema, só pra deixar um mistério, enquanto o QR Code tá na tela... Ah. A gente fez uma coisinha. Douglas está com coxinha do João Frango, que é novidade no cardápio da Mundo. É. Douglas, por favor, ligue seu microfone e mastigue devagar. Mas antes de você mastigar o seu hambúrguer, experimenta a batata frita da Búfalo. Tá. Cadê? Gostoso, Douglas. Eric Jacan, grande cozinheiro. Ele pera fala aí. Que vocês estão faltando tempero. Oi? Vocês comem a coxinha pela bunda? É. Pela frente. Eu como pela frente. Eu como pela... Não, como pela ponta. Tem a ponta da coxinha e uma ponta da coxinha. Não, tá certo, tá certo. Experimenta. Isso é gostoso. E se for ruim, pode falar. Eu acho impossível tu falar uma coisa que é ruim. Ou que fala que ele é ruim. E se falar, falta de educação. Eu não experimentei direito, não me dá mais um. Toma. Ah, tá bom, fica à vontade. Quer molinho? Quero. Toma. Puta que pariu, mano. É gostoso? Gênio. Muito bom mesmo? Uhum. Pô, velho. Bom pra danado.
Você quer Gui? Velho. Que é de frango, não né? Não pergunte não. Infelizmente eu não posso comer carne. Porém, se você que tá assistindo também não pode comer carne, ou até mesmo, se você é pobre também, toda segunda-feira... Não. Porra, assim, é essa, Guilherme? Toda segunda-feira a Búfalo tem um dia chamado Segunda Sem Carne, onde você vai ter desconto no hambúrguer Nili, que é vegetariano. Caraca, é gostoso. Ou não faça aí. Ah, tem um queijinho. Meu Deus, velho. É queijo, parece cream cheese. É um queijinho. É. Queijinho bem gostoso. Não. Que sabor. Que delícia. Eu acho que é uma coisa. E tem sobremesa também, o Brownie voltou. Hashtag Brownie voltou. Joga aí no stream, então não vai subir, mas vamos lá. Cara, é muito bom, velho. Não vale a pena. Não vale a... Como é? Vale a pena tentar. É. Muito bom mesmo. Gostei. Agora, sim, eu não sou muito chegada a comer em público, não. Mas, né? Mas só tem câmera. Não, mas, agora... mas vocês estão aqui. Eu estou sem óculos. É. Eu não enxergo de longe. Vira pra lá, vocês dois. Mentira, tá. brincadeira. Bora fazer o seguinte, bora fazer assim. Dá uma dentada. Com a boca cheia mesmo, você recita o poema favorito. Ele tem que ser bom assim também. É. Ah, você não respondeu qual foi a poesia que você mais... Que você, seu neném, que você mais gosta do seu livro. É isso, é pra ele recitar a poesia não, agora. Com a boca cheia. Agora eu tenho que saber onde é que tá. Peraí que eu... Tá. Um monte de gordura no livro, rapaz. Guarda o livro aí. Deixa o livro aí. Eu ia ler a parte de trás. Ah. Desculpa. Que grosseria. É pro livro durar. Ele tem que... Não pode botar gordura, cara. Isso aí. Nem cotovelo. Inclusive, o nome do livro seria Recanto, mas... Recanto, mas em... ok. Por isso que ele... E por que tu não colocou Recanto? Ah, Recanto é muito intimista. E Recanto é muito intimista. Apesar de eu ser uma pessoa bem... Íntima? Íntima, né? Um pouco discreta. Uhum. Eu acho que não ia me identificar muito, não. Entendi. Peraí, com a boca cheia, né? Ele fez na gastação, mas se você quiser ir, boa. Vou lá. Eita, como é que... Isso que ele não gosta de comer puro, hein? É isso. Imagina se gostasse. Ele tá mostrando que ele é bom até comendo. Olha lá. Ixi, ele vai falar mesmo. No alto daquele cume. No alto daquele cume existiu uma roseira. No alto do cume bate. Tá, o vento no cume cheira. É menor, pode falar cume! O amor marca. Essa garota fez a viagem, aproveitou a vida passageira. Seu olhar era doído. Desespero e angústia cruzaram seu caminho. Ela levantou suas mãos aos céus pedindo sossego e alívio, mas o divino não a escutou. Essa menina resolveu ir sem cigarro, sem bebida, muito menos felicidade. Deixou um escrito em sua mesa, para quem quisesse ver, soubesse de toda a verdade. Fui substituta na vida, o amor é apenas uma droga, exagerei propositalmente. Caralho. Lá se vai a pobre menina, era tão rica em tormentos. Nada conseguiu lhe dar paz. Em sua mente pairava bobagens. Quem dera que ela não ter ido, estaria aqui vivendo a vida, mas o amor lhe apunhalou. O amor lhe matou, sangue pintava a parede. Lágrimas desciam em seu rosto. Não teve sorte de escapar deste inferno. O amor planejou toda essa trama. Essa menina viajou e levou uma bagagem. Somente o amor. Caralho, que bonito, né? Você não fez. De boca feia. Oh, de boca feia. Não, não era isso. Não, Isaac o quê? Isaac Costa. A gente trouxe um outro poeta chamado Atanael Barros. Terminava e falava, Atanael Barros. Eu vi. Todos. Cadê o seu Isaac Costa? Eu li. Como é que você assina seus poemas verbalmente? Isaac Costa. Não, é com essa. Isaac Costa. Uhum. Peraí, calma. Vai. Muito eu. Nem cigarro. Mas se você fosse resumir sobre o que é seu livro, tem uma história geral sobre os poemas? Segue alguma linha ou elas são meio avulsas, assim? Cada um tem um sentimento, cada um tem uma história diferente. Não é avulsa ao Léo. Eu sei, entendi. Não é assim não. Bom, eu não planejei uma história, assim, como tem algumas que fazem escrever um livro de poemas somente com a história. Por exemplo, o meu primo
Raimundo Costa, não sei se... Sabe Raimundo? Como você disse, você não assiste televisão, não. Eu não. Ele passou recentemente, porque ele estava conhecido como morto-vivo. Aí, recentemente, passou que ele ressuscitou. Por que morto-vivo? Ele descobriu, no, quando foi fazer a, os documentos de óbito da mãe... Não, ele foi, acho que foi se aposentar, fazer os processos de aposentadoria e descobriu que morreu no dia que a mãe dele morreu. Eita porra. Descobriu que morreu. Ele era indigente até. Indigente. Putz, cara. E aí foi, procurou e chamou a TV Bahia e teve reportagem. E recentemente, eu acho que tem uns 20 dias por aí, aí recebeu, já chegou a notícia que ele tá vivo. Caraca. Ressuscitou. E ele fez um livro de cordel, ou cordel de novo, em relação a José de Lima Valverde, que foi o primeiro prefeito de Pedrão. E aí ele fez um livro de cordel a respeito dele. E tem outras pessoas que fazem também, não só cordel, mas de poemas também. Mas eu não quis seguir essa linha, porque Sim. eu acho que eu ia me perder em alguma coisa ali. Ou você ia ficar limitado, aí você não fica... gosta de coisas que te dêem amarra. Muito oh, bem. Cura, cara. Clap your hands. Ah, é isso aí. É. Nossa, em inglês. É. Bostinha. Inglês. O negócio dele é poesia brasileira. É. Se foda-se. Poesia eu sou... baiana. Ele é poeta. Baiana. Você viu, não foi? Eu... Quem nasce em Pedrão? É o Pedro. Pedronense. É Pedregulho. Eu pensei assim agora, é Pedregulho. Pedrita. Eu, que dia foi... Terça-feira da semana passada. Porque não foi... Hoje que dia? Quinta. Então, foi da semana passada, isso mesmo. Eu fiz um... Isso respondendo a tua pergunta. Eu fiz um... Eu atuei, porque eu sou ator, inclusive... Você atuou também? Mentira. Tá. Meu Deus, ele é muito pobre, então. Caralho. É porque... Pera aí, já de picom. Quem é essa? Atuação. Atuação de milhões. Verdade. Ah, eu amo esse sonzinho. Rapaz, esse maluco não tá indo pra levar aquele menino da empresa. Rapaz, ele não pode, né? O que que ele tem? E aí que eu fiz essa atuação representando a Raimundo Alves. Raimundo Alves foi um caçador. E uma de suas caçadas ele deparou que Pedrão... Que no, na época era Arraial do Sagrado, do Santíssimo Sagrado Coração de Jesus. Não sei pra que, é um nome enorme. Pra uma pessoa falar, ah, de onde você é? Eu sou do Arraial do... Aí a mulher, tá bom. Já entendi. Ah, é isso aí mesmo. É, isso aí mesmo. E aí que eu fiz, representando ele, ele se deparou que o Arraial estava em cima de uma enorme pedra. E eu já vi essa pedra. E aí ele colocou, batizou o nome de Pedrão. Pedrão. Pedrão, entendeu? E porra, essa pedra fica isso? Onde, mais ou menos? Essa pedra fica onde, mais ou menos? É muito simples, né? Não, não é muito simples, não. Porque se fosse porque uma pedra grande, seria pedrona. Pedrão é um o grande Pedro. É o Pedro, não sei é lá. Pedrão, é Pedrão. Não, tira, você falou algo engraçado. Porque chegou um pessoal lá de duas universidades. Uma de Ouro Preto e outra de Colatina. Justamente pra... Nessa oficina que eu participei, eles deram outras oficinas a primeiros socorros e tal, essas coisas. Aí, uma delas, a Fabi, ela me chamou no Instagram, acho que foi na véspera de Natal, alguma coisa assim. E aí a gente conversando, aí ela falando, porque o pessoal de Pedrão e tal, essas coisas, e eles, quando eu vi, falam Pedrão, eu falo, meu Deus. Quando eu cheguei em casa e fui falar, não, eu fui com meu primo, eu falei também Pedrão, falei, não, epa. Pedrão. Porque Pedrão é Pedro. Pedro Grande. Grande. Pedra. Não é pedra, é pedra. Mas aí seria pedrona. Aí como você sempre ouviu falar Pedrão. Ai, Gui, para. Como você sempre falar redundância, Pedrão. Redundância. Eu pensei que fosse alguma coisa tipo Lauro de Freitas. Porque Lauro foi uma pessoa importante. Não, Lauro de Freitas acho que foi arquiteto, sei lá. Freitão. E ele foi não sei. Importante. Não sei. Ou tem outra cidade também que tem nome de gente que assim. É, não sei o que é lá, Magalhães. É, Luiz Eduardo Magalhães. Pronto, Luiz Eduardo Magalhães. Gente, acho que isso aqui é tudo tio. Acho que isso aqui é pra botar na coisa, velho. Ah, pra botar na coxinha. Era o creme cheese pra botar. Porra. Você encheu com a coxinha? Caraca. Mano, o creme cheese acho que é
É porque eu comi umas coisas, mas era bem É requeijão, sério. Mano. Porque... Deixa eu provar. Traz aí. É requeijão, mano. Gostoso. Douglas, para com isso, cara. Você fica me dando gatilho, velho, uma hora dessa. É requeijão, mano. Gostoso. Vai. Pedrão. Ah, tanto se bem, é? Porra. Pronto, João Pessoa. Sim. Também era uma pessoa. Alagoinhas. Alagoinhas. Que aqui é, que é de Lagoa, né? De Lagoa. Não, As Lagoinhas. Não, é de Carlos Álagos. É sério? Não, é mentira. Ah, eu já ia perguntar quem é Carlos lá. Outro dia eu fiquei sabendo que aqui era conhecido também como capital das laranjas. É, aqui é tanto que na bandeira tem laranja, né? É. Capital das laranjas. Não, mas é isso mesmo. Tem seis ruas. Descendo na rua aqui mesmo, tem seis lojas de lava de dinheiro. Não, peraí, porra. O que é que tem a ver? Aqui lava, água. Ah, você é muito. Laranja? Nossa, foi mais. Trocadilhos. Como eu sou engraçado. Ele não é Ave Maria, mas tá cheio de graça. Cheio de graça. É, eu tô aproveitando pra você rir de qualquer coisa, eu tô lançando. Aproveitando. Isaac! Vá. É, vem, você terminou já o ensino médio? Como é que você tá na escola? Terminei o ensino médio e era pra me inscrever no SISU hoje, né? Mas eu esqueci. Cara, eu deixei pra me inscrever hoje e descobri que eu não podia usar a nota do ano passado. Caralho, era até hoje, é? Não, começa hoje. Pô, começa hoje, mas é até o dia 24, acho. Não. Então pronto. Então não. Pra você. Não pode. Não posso fazer mais? Não. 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 Só 22. Mas isso podia, né? Com 2 anos antes. Podia. Hoje ah, não, tá não, o SISU. Ah, tá. Foda-se, eu pensei que já era o Enem, já tô. Véi, faz uns 8, 9 anos que eu não me inscrevo mais. É mesmo. Quando eu fiz. Não. Que 8, 9 anos? É. Porra, não. Faz 8, 9 anos, ele não. Já faz tá uns... Ele já tá no 37. É, faz. Ele usa não. Facebook. Ah, quando me formei, sim. Ele usa Mas Facebook. Mas eu fiz faculdade, pô. Então pra entrar na faculdade eu coloquei. Então deve fazer o quê? Uns 5, 6 anos. Deve fazer uns 6 anos. Você fez de quê? Arquitetura. Até o 8º semestre. Como foi? Foi alguma pergunta que fizeram aqui mais cedo, né? O que é que engenharia faz? Foi tu que falou, não foi engenhar? Não, foi tu! Ah, foi que eu falei, engenha. Aquilo me acabei de rir, velho. Eu achei muito engenha. Massa. Engenha. Sim. Isso aqui é bom. Vem na escola. Pode comer à vontade, velho. Eu vou comer. Tem uma batata ali também. Vai pegar. Experimenta esse aqui, ó. É de. Requeijão, eu acho. Você teve alguma referência na escola que te estimulou a fazer a virar poeta? Porque eu cheguei até a perguntar para Taniel Barros se ele teve alguma referência do tipo, ele falou que não teve. Quer dizer, até teve em aula de literatura, que foi, mas é só aqueles grandes nomes mesmo do romantismo. Mas ele não conhecia, por exemplo, Conceição Evaristo. Que eu mesmo só fui conhecer no terceiro ano do ensino médio, isso porque minha professora era Evaristo? Não era do. Evaristo. Não era do. Jornal Hoje? Quase, isso aí. Aí é Evaristo. Evaristo alguma coisa. Evaristo Costa. Janete Marques. Não sei o que é, mas Dona Janete é. A gente xinga mesmo. É sua avó? Não. É uma amiga e também é minha vizinha. Mas ela xinga também, né? Certamente. Ela falou o quê? Falou, fica xingando. Você sabe, eu sou, tipo assim, eu sou de uma comunidade de fé, bem tradicional. De fé? De fé, eu sou batista. Ah, tá. Mas eu não, pra mim tanto faz, eu não... Tá tudo bem. Tá tudo bem, eu não tenho esse negócio de, não pode xingar perto de não mim. Não xinga, fazer... mas na mente pensa palavrão. Não, aí não falou outra palavra. Por que não? Mas você é de menor, não xingue. Eu não xingo. Tá bom. Eu não xingo. Aí você fala agora, o quê? Bateu o dedo na quininha e fala o quê? Rapaz, não fala em bater. Você reclama e tudo, mas é uma forma. É, eu reclamo, eu falo. Quando dá errado, você Oxa. Não, é sério, não xinga. Eu tenho um curso, eu não vou falar agora porque, né, a gente tá... Já reclamaram, não, viu? Já reclamaram. Não, porque agora que falou, já peguei o... Relaxa, mano. É, eu vou ficar se xingando pelos próximos 10 minutos aí inconscientemente. Mas assim, quando alguma coisa dá errado, eu falo... Nossa. Você fala o quê? Vulva? Hã? O que é isso? Pelo amor de Deus, Gui. Essa piada, pelo amor de Deus, Guilherme. Peraí. Só eu dou os dados das piadas. Dona Janete falou assim: sendo entrevistada no Xingu. Xingu ou Xingu? Não xingo, não. Mas você tá entrevistando Isaac e fica xingando. Enfim, tudo bem. Estão perguntando isso aqui: onde é que você vende seu livro, velho? Na verdade, ela não reclamou. Ela falou: pra mim foi o pedido. Ela falou: fica xingando. Eu li assim. Tudo bem. Onde é que tu vende, velho? Ah, Gui, pelo amor de Deus.
Eu tô tentando, gente. Eu tô tentando. Reabilitação, família. Onde... Hoje eu vendo meus livros. Você tá vendendo já ou ainda vai disponibilizar? Tô vendendo, já vendi uma cacetada aí. Cacetada vem de cacete, cacete é palavrão. Não, quer dizer, depende da expressão do momento, é verdade. Verdade, verdade. Menino, eu li. Temos eu... história. Não, não é história, não. Eu tava. Ah, não, assisti... é normal todo dia, artista tomando porrada da polícia. É, tudo da vida. Não, eu não cheguei a tomar porrada de polícia, graças a Deus. Mas eu assisti aquele. Não lembro com quem foi. Acho que foi até com o Atanael mesmo, que vocês falando realmente da polícia. De agressão? Sim. Não foi? Teve algumas vezes. A gente já falou de saco algumas vezes. É. Inclusive, a gente entrevistou. Que era do Free Fire. Eu não lembro o nome agora. Mas ele falou que ele tinha um sonho sem tomar enquadro. Tu se lembra? Ah, não lembro o nome dele, não. É que eu sou ruim. Desculpe, foi episódio, sei lá, gente, 30 e tanto. Episódio 99, são 100 episódios. É. Tem episódio que tem duas pessoas. Tem episódio que tem três pessoas. Pra você pra lembrar o nome da pessoa. Não, e assim. Ah, quero tomar. Quero tomar enquadro. Se fosse um branco, ok. Ligado? Só que ele não era uma pessoa branca. Falei, cara, seu sonho é tomar enquadro? Pelo amor de Deus, mano. Tá ligado? Mas ele tomou, ele contou a história que ele tomou enquadro. Ele falou que tava andando a pé perto da igreja velha e a polícia parou ele do lado. Vixe? Sim. Tá aí ao vivo, família. Tem que procurar. Era do Free Fire, eu não lembro o nome dele. Você se lembra, né? Eu sei quem é que você viu tá com o Charles. Gente, procura aí. Mora na cidade. Eu... Tem um amigo meu, o Matheus. Chove, Matheus. Outro, já é outro Matheus. Muito Matheus. Não é? Não. E ele é bem, bem negão, assim. E ele tava com outro amigo mais claro, nosso, fazendo um trabalho de colégio. Ah. E eles foram... Roubaram em quadro. Isso. Revoltante demais, velho. Não, velho. Né? Qual a necessidade? Qual a necessidade? Tomar enquadro. Aqui rolou um caso que o Gui tava me contando do menino que foi tomar enquadro na Rui Barbosa. Do nada meteu arma na cabeça, não foi? Velho, não faz sentido, pô. Eu não lembro se foi um só ou foram dois. Mas eu tava na Rui Barbosa. No Não, burro queria que bem mais ou menos assim. É, um negócio. Uma hamburgueria aqui processada, cheio carne processada. Trans, cheio de gordura trans. Misericórdia. Enfim, eu tava lá nessa hamburgueria, né? Fazendo outras coisas que não tava comendo, tava trabalhando. Aí quando eu vi, vem, os policiais, é porque quando tá sendo treinado, eles usam aquela jaquetinha sem as faixas coloridas, sim, né? Uhum. Os caras que tava sendo treinado de balaclava apontando a arma na cabeça do menino, o menino com as mãos, tá ligado? Com a mão na cabeça, com a roupa do estadual, com a mochila nas costas. Oxi. Fizeram o menino deitar, olharam a mochila dele toda. Não é possível. Dele e do outro colega. E o cara, porque sempre tem que ir acompanhado com o que já é formado, né? O que já tá formado tava só observando. Meu Deus do céu. No meio da praça. Não sei se eu vou falar, mas eu vou falar. Pode falar, pô. Eu queria aqui muito. Aqui é espaço aberto pra... Eu queria muito que a polícia, a PM, não fosse mais polícia matadora e sim polícia realmente militar. Mas aí... Peraí. Mas assim... Mas... Eu sou contra... O militarismo. Nem militarização da polícia. Eu sou contra armamento. Isso. Então, assim, podia ser militar com só uma porra, mas se não tiver arma... Melhor, gente, a maioria das armas que são aí das facções são desviadas e são armas de poder do exército também. Eu li, foi, acho que foi antes de ontem, justamente isso. E é outra coisa também que eu tenho... Tropa de Elite mostra isso. É, eu assisti. Não, tem uma série que eu tô assistindo agora, Impuros. Impuros. Essa série é maravilhosa. Pegada assistir... Cidade de Deus. Só que eu uma sei. Série eu que sei. Tem na Amazon Prime. Muito, muito bom. E mostra esse negócio. O cara foi pro exército, mataram o irmão dele. E aí ele queria se vingar do policial que matou o irmão dele. Então pegou, levou umas M16, M4. Umas 5 M4 pro morro. E aí ele começou. Deu dano spoilers. Entrou no movimento. É, outra coisa também que eu fico um pouco assim, meio... Cabreiro. Cabreiro é esse negócio de escola militar. Geralmente, essas escolas militares não treinam os alunos. Não treina, não. Não educa os alunos para serem apenas alunos ou alguém assim. Vamos dizer, vamos ser gente.
Mas eles treinam para ser soldados. Isso me dá muito, muita agonia com essas coisas de só querer que ter um comportamento, vamos dizer, no padrãozinho militar. Entendo. Essas coisas bem... E assim, pra mim não tem muita... De, tipo, eu concordo em 60%. Eu discordo 100% do colégio militar. Não, é porque, tipo assim, nem todo mundo vira, tá ligado? Uhum. Tipo, a Raira, que trabalha com a gente, ela foi do colégio militar há muito tempo, tá ligado? Nem todo mundo vira. Mas é fato que tem muita gente que acaba se tornando a partir de muita parada que vê lá. Uhum. As pessoas colocam porque, pô, é de graça. O ensino é bom. Querendo ou não, o ensino é bom. Os professores são bons, sabe? Tem toda aquela questão de priorizar, estudar bastante. E aí tem aquela parada de... Nem hierarquia. Aquela parada de, tipo... Nem campeonato. Como é que é o nome? Torneio. Nem torneio. Tipo, vamos lançar em campeonato de matemática. Essas paradas. Sim. Eu acho isso maneiro. Isso... A gente, quando é jovem... Olimpíadas. Que, porra, a gente é jovem, a gente quer aproveitar, a galera mistura isso com estudo. Eu acho isso legal. Uhum. Mas o método, eu acho que é muito arcaico. Mas também não é todo mundo que sai. Sim. Por isso que eu falo, com 60%. Sim. Aqueles 40% tem gente que se salva, é, sabe? Eu sou contra porque os resultados os resultados positivos que os colégios militares têm é pela questão simples. Aluno que não é bom, eles mandam embora. Então só fica aluno bom, de entendeu? Fato. Ah, é verdade. Porque qualquer país desenvolvido investe em educação onde você dá autonomia para o aluno, aí você pega, bota os alunos todos enfileirados, todo mundo calado, todo mundo fazendo pose o dia todo, é o oposto do que qualquer grande nação investe. Faz para a Coreia. E... Chin-chong-ling, pin-chulin. Pin-chulin. Você sabe o que é pin-chulin? Sorvete. Sorvete, caralho. Como é a história? É que eu não lembro a fala de tudo, mas... Benchinlin é sorvete. Benchinlin, alguma coisa assim. Tem um lutador... Foi lutador? Foi John Cena? Foi John Cena. Foi John Cena. John Cena John tava Cena. Na... John Cena. Cena, não falamos aqui. Cena. É, ele tava lá e ele falou umas palavrinhas de pinchulin, aniti pinchulin, tá ligado? Sim, e ninguém porque... Entendeu por uma questão muito simples, e esse é meu argumento favorito. Todo mundo que gosta de colégio militar não gosta de cotas raciais. Mas colégio militar é cota pra filho de PM. Tá bom, é isso aí. Eu estudei no colégio da Polícia Militar em Salvador, em dois locais. Fui pisoteado porque contei aquela história. Você contou essa história. E eu não sou filho de militar, tá ligado? É, mas essas são as vagas excedentes. É, quando sobra a vaga, aí eles liberam pra outras pessoas. Mas de resto, é filho de militar. Faz sentido. Okay. Eu iria estudar na escola. Inclusive, eu acho que era na daqui, de Alagoinhas. Em 2016, Pedrão passou por um dos seus piores momentos de gestão política. E aí, o que é que eu fiz? O que que você fez? Foi 2016 ou foi 2015? Foi 2015. Ah, acredito. Não foi só a polícia de Pedrão? É. Não, mas não foi nem a polícia. Eu escrevi... Meu Deus. Foi nem a polícia. Eu escrevi... É bem bomba, fale. Foi a guarda municipal. Eu escrevi... Eu tô aqui até... Tô me sentindo em casa. Eu tô aqui com os pés descalços e tudo mais. E tá tudo bem também. Eu escrevi uma carta pra um vereador... Vai falar o nome, se quiser. Ele já até faleceu, o Doquinha. Era conhecido como Doquinha. Me fale o nome dele. Doquinhas morreu? Doquinha morreu. É ou não é Doquinha? É sim. Deve ser, eu não sei. Eu não sei. E aí, Doquinha leu na sessão. E isso rolou um BO danado lá na sessão, justamente por causa da minha carta. E eu dizendo que isso não era possível, que era pra voltar às aulas e tal, porque os professores ficaram em greve por muitos dias e aí ficamos sem aula. Sim. E aí surgiu a oportunidade, minha mãe junto com meu pai, de me colocar, desculpa, aqui no colégio militar, mas não deu certo não. Acho que foi até bom, porque no colégio público, acho que eu me senti mais à vontade, né? Pra fazer minhas coisas, porque eu sou daquela pessoa conversadeira. Que quando o professor... Puxa, dá um lero, você vai. E eu não acho que não ficaria naquele negócio de ter que ficar pianinho, essas coisas, não. Não, também não... Comigo não cola essa, não. Mas é isso, né? Tem gente que se identifica com o colégio e outros não. E eu acho, assim, com relação a identificar, eu falo e tá tudo bem. É...
A questão não é a pessoa em si. A gente não pode virar pra pessoa em si e falar. Eu acho que é o sistema em si, tá ligado? A instituição em si. Eu acho que a gente vai acabar. Não, tô falando sério. Eu acho que a gente vai acabar. Ele é bem radical, né? Você nunca ouviu, não? Não acabou, não. Tem que acabar. Eu quero o fim da polícia militar. Eu nunca ouvi isso. Enfim, é coisa de esquerda. Ah, tá. Por mim, tem que acabar a polícia militar, devia centralizar, porque não tem a menor necessidade. De Gui. Polícia militarizada não tem. Não, tô falando da escola. Tá. Gui, se a escola não tivesse as falcatruas tudo, sabendo que só entra filho de militar, se funcionasse redondinho, você ainda seria contra? Sem forçar o aluno, sem ter aquelas regras absurdas, se você tivesse, seria contra? Se não tivesse isso tudo, não seria polícia militar. Não, não necessariamente. Tipo, até quando eu estudei no Santíssimo Sacramento, eu tinha que jurar a bandeira quase todo dia. Não, mas jurar a bandeira não acho errado. É o que eles fazem. A obrigação deles é fazer. Todo colégio vai fazer isso. Então. Tá na lei que todo colégio tem que ter nacional essas paradas. Bem que perdeu mais esse custo, né? Hoje perdeu mesmo. Quase todas as escolas vão fazer mais. Isso é legal, inclusive. Mas o que eu critico do colégio militar é a palavra militar. Tá. Entendeu? Se fosse militar bom. Não existe militar bom, Dudu. Eu nunca vi. Pintulim. Menino, vocês falam da Coreia. Eu lembrei que eu... Você foi pra Coreia? É do lado de Pedrão. Você esqueceu que eu sou artista. Verdade, artista é o quê? Ele é pobre. Então. Passa fome e usa droga e alucina. Tô brincando. A minha droga preferida é o café. 17 anos, tá? Ou é verdade, desculpa, família. Esqueci, 17 anos. Não esqueça. Isso aí, família. Foi mal. É que eu tô falando na classe de artista. Porque eu detestava dorama. Ah, mas dorama não é ruim. Aí tem um dorama bom. Eu fui pra casa da minha irmã. Sobrou. E ela tava nessa pegada de assistir dorama. Aí eu assisti com ela e tal, até que me interessei no negócio. E hoje eu fico assistindo de vez em quando. A história é porque você já se acostumou. É, mas e a é bem, cultura parece é totalmente diferente. Diferente, o né? Cara é tímido e é uma história totalmente diferente. O romance, pô, tocou em você, mas estamos casados, tá ligado? Mas os atores parece que são os mesmos, né? Porque eu acho que... Ah, isso aí é preconceito, cara. Para. Isso é preconceito. Não, eu já assisti um que é nessa pegada. Isso é xenofobia. Eu já assisti um que é nessa pegada. tem uma cena, porque tipo, o cara queria muito ficar casar com a menina, né? Porque tipo, enfim, não, tampa na não. Cultura deles... Ah, foi mal. É porque na cultura deles, tipo, pra pessoa... Pode deixar. Nem namorava, tá ligado? É literalmente só casar. E ele queria muito ficar com a menina. E aí o que ele fez? Ele entrou no quarto dela. E quando ela acordou... Entrou no quarto dela e ficou lá. Quando ela acordou, tipo, começou a fazer um escândalo, não sei o quê. O pai entrou no quarto. E aí ele pensou, né, que eles tinham... Enfim. Tchuplec, no Ratio Flash. Aí como o pai dele pensou nisso, ele falou, vocês agora vão ter que casar. Aí o cara ficou felizão. Ela não gostou, mas o cara ficou felizão. Sabe que dorama é esse? Chocolate com pimenta. Caraca, ok, revira voltas. Pois é, a Coreia é o Brasil dos anos 30. Pode ser. Ué, 20. 20 foi dos anos 20. Acho que 20. Eu não vou duvidar que nessa época era a mesma coisa. Não tem esse negócio não. Minha avó foi aí assim praticamente também. Pode ser. Antigamente era tudo esse bagulho. E aí, você se encaixaria nessa época? Não, porque você sempre... É verdade, desculpa. Eu me encaixaria. No mundo ideal... Não, eu me encaixaria, adoro falar. Eu me encaixaria na época lá... Ok. Entendeu? Entendeu, pessoal? É, quem pegar, pegou. Na época... de 60. Eu fui assassinado. Tudo bem... Eu me encaixaria na época de 60. Eu acho que eu me encaixaria em 70. 70 também. Não, é um 60, toque. Não, você é artista. Sabe o que ah, é? Ah, é? Sim, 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 okay. Esquece. Lembra dos militares que você tá falando agora? Pois mas eu seria um tropicalista. Estaria com a Alissa Lohan. Aí que você ia ser mais procurado ainda. É um problema. Bom, verdade. Não deveria ter hype, realmente. Não, eu gostaria de ser artista nos anos 60, mas artista tropicalista. Por quê? Artista tropicalista fazia o quê? Se mudava pro Chile. Exílio. Ai, meu Deus, que tristeza. Cuba. Vou ter que... A pessoa, a pobre coitado, sofria tanto que teve que se mudar pra Europa. E da Europa ficar fazendo lá os... Assim, quem não falta isso? Na minha terra, onde o canto sabia. Aí tinha
Você mandou ler o poema de boca cheia e agora eu tô falando de boca cheia. Tudo bem. Aí tem uma galera que tá pedindo novamente, né? A volta do AI-5. Gente, horrível. Não, o nível que chegou foi eles pedirem ajuda aos ETs, né? Eu me acabei de... celular assim, não, pra mas... cima. Eu me acabei não, mas de... Mas deu certo. Você viu o OVNI agora? Que OVNI? Aquilo ali era... OVNI é objeto não identificado. Aquilo ali era um balão. Apenas um será balão. Será que não tava disfarçado de balão? Ah. Era isso que eles pode queriam ser. Pode ser, pode não ser. Deve ter você vindo sabe... falar, deixa eu olhar esses merdinhos que eles criaram dessa você vez. Você sabe diferenciar chinês de uma língua alienígena? Eu não sei. Eu sei. Se botar os dois na minha frente... Eu não sou xenofóbico. Que seu comentário agora foi super xenofóbico. Tá vendo? Eu fui... Eu não fui desculpa, não. Brincadeira, brincadeira. Um beijo pra embaixada chinesa no Brasil. Amo a cultura de vocês. Pinchou, hein? Amo. Ó. Xiaomi. Amo vocês. Nossa, eu piorei muito, né? Quase. Deixei bem mais... Qual é o seu celular? Hã? Qual é o seu celular? É. Também é produzido lá nossa, com mãos de crianças chinesas. Ele é artista, gente. Ele é artista. Ok. Esse negócio aqui é muito bom, viu? Não gostou? Só que eu tô comendo de... Pouquinho pra passar vergonha. Para com isso. Pode comer. A pessoa quer ver você toda lambuzada. Não, é porque tem que comer um pouquinho pra digerir mesmo. Ninguém consegue comer o tempo inteiro. Eu como de boa. Eu não consigo. Eu como de boa. Eu não sempre como aqui. Eu não acredito, ah, tá. Mas ele é gostoso, ó. Pra você que tá assistindo bom. E não conhece o Zebu é um pão com bacon, isso. Banana, queijo isso. Coalho e melaço. E bacon. Vamos ressaltar o bacon, porque tem bacon. Muito bom, velho. Muito bom, muito gostoso. Hã? Aqui, na Buffalo. Escaneia esse código aqui, peça de novo. Menudino. Olha, branquinho, né, menino? Bonito. Que loucura. Esse quadradinho. Testa aqui. Será que vai mesmo? Será que. Faz o quê? Teste o QR Code aqui, na moral, já pensou assim. Testa aqui. Foi boa demais, hein? Nossa, hoje... Bravo. Gente, hoje o padrão tá altíssimo, hein, cara? Na moral, testa o QR Code aqui. Já pensou se, por exemplo, você que tá assistindo aí descobre que, na verdade, a gente botou o link errado? Misericórdia. A gente tá aqui há mais de um ano fazendo publicidade errada? Pois é, se você testar esse QR Code e não for o QR Code da Buffalo, você poderia mandar pra Iago falar aí, ó, você tá pagando, você tá fazendo tudo e os caras não tá fazendo nada. Aí você poderia até ganhar um hambúrguer na mão dele. Isso. Porque você fez esse favor pra ele, é isso. Eu já tava procurando aqui tem que descobrir aí. O Instagram será que é, da. Será que não é? Eu falei com. É? Funcionou? Funcionou? Aqui mesmo. Você perdeu um hambúrguer, mas já que abriu o aplicativo, comprei. Droga. Já foi? Eu tava. O que eu tô falando? Eu falei com você mais cedo que eu tava o quê? Nervoso. Nervouser? Sim. Agora tô bem em casa. Eu tô falando. As pessoas quando chegam aqui no Aninho falam, pô, eu vou ficar tímido, fica 10 minutos. Eu falei, depois se solta. Isso. Eu falei com o João. Falei. Mas João Arruda. Ah, tá. Porque temos, é o outro, temos muitos. É. Ok. A gente diferencia com um é João e outro é Jão. Outro é Jão. Antes, e João Arruda era Jão. Aí entrou outro João, só que ele já se identificou na rede social como João Social Media. Mas se você trazer na alguém... Na verdade, eu conheci ele como Arruda, porque João, pra mim, é... João, pra mim, é tipo patente. Você não fala, tipo, o general. Não, é general fulano. General fulano. Tá João José. Na verdade, não é José, é Zé. É Zé. Sempre Zé. Depende da idade. João é Jão. Às vezes é Zezinho. O seu Zé. Depende da faixa etária. O meu avô é. Zezé. O meu avô, ele não tem mais nome. O nome dele é Zé de Agripina. Por que Agripina? O que é isso? Você Agripina é, foi a mãe dele. Aí ninguém mais. Ou então Zé Porfírio, mas Zé Porfírio já é o sobrenome. Mas ele já é conhecido assim, Zé de Agripina. Caraca! E eu também sou o neto de Zé de Agripina. Ou então, filho de Jurilda. Ou então o poeta. Aí surgiu você. Agripina, dá um sobrenome muito bom. Agripina, né? É, pô, você pode tentar e fazer um nome artístico. O nome artístico foi... você pode fazer. Agripina, ela foi uma é que nem filha de uma escravizada. Mas com o cara que ela trabalhava na casa, era branco. E aí teve lá a situação. E porque já falaram, né, pra não chegar. E aí que acontece que ela nasceu branca, mas que negra, né? Cabelinho
por causa justamente dessa coisa que é bem... Miscigenação. Não é? E aí ela tinha os olhos lindos, quer dizer, eu não a conheci, mas só vi por foto, porque ela nasceu em 900 e morreu em 99. Caralho, viveu 99 anos. Ela tá fora da média, porque nessa idade... Hoje a nossa média de expectativa de vida no Brasil é 75. 75. Imagine. Loucura. Eu quero... Pois é, mais quero morrer com 27. Tenho 2 anos aí. Não. E tu falou que quer morrer ou não quer? Quero morrer aos 27. Ele não quer. É não. Mesmo? Os grandes artistas morrem. Olha que você palavra, tem poder. Não, você só vai morrer aos 27. Eu vou. Você só vai morrer aos 27 quando você lançar o álbum do perigo. Que é pra deixar todo mundo com gostinho de quero mais. Como todo astro, como toda grande estrela, como Amy Winehouse, como Kurt Cobain. Mas aí ele... sim, quando você estiver no auge de sua carreira com o lançamento desse álbum, você pode morrer aos 27 anos. Poxa. Verdade. Eu adoro a minha House. É a minha House. Não. Gente, voltando aqui pra arte, eu não lembro. Calma, só um minutinho. É porque você falou com o João o quê? Que a gente já mudou de assunto aí 300 vezes. Ele começou com isso e... Pá, pá, pá. Ele começou a falar. Eu falei com o João. Com o João. Eu comecei falou, com o João. Aí a gente falou, ah, porque a gente tem Jão e Jão. Aí tem Zé. Ah, meu avô é Zé. E aí... Não. Foi em relação ao... Que o povo fala que... Tu falou que... vem, fala que vai chegar e não vai ter assunto. E eu fui o que eu falei com ele. Cara, eu acho que eu não vou ter assunto, não. Que eu sou. Gera na hora. Não é? Porque eu só tenho 17 anos e não vivi quase nada. Mas que é isso, cara? Tipo, a gente tem culhão. Todo mundo aqui do N1 tem pra falar sobre qualquer coisa, velho. Inclusive, mas a gente tem que rever isso, né? Todo mundo tem culhão. Não tem uma mulher na equipe. Vé? Mas gays são mulheres. Verdade. tem que, como é dizer? Não posso discordar? Não, eu ia falar, tem que trazer... Diversidade. Diversidade. Verdade, verdade. Faz sentido. Eu não gosto de pão. Você... Mas o da Búfalo é incrível. Eles fazem. As garotas que estiverem interessadas em trabalhar nenhuma... Pra se aproximar de Douglas, claro. Eu ia falar agora. Você pode participar sendo namorada de Douglas. Caralho, que... Não. Ô, Douglas. Era pra Douglas estar aqui, ó, do meu lado, participando como convidado também, porque... Verdade. Então, garotas. Passado no limite com essa brincadeira, essa pizza, tá? Fica até lá. Episódio 100. Episódio 100. Tu te prepara no episódio 100, tem coisas boas vindo aí. No último episódio, eu falei... Não vou falar que foi brincando, sim, não, porque foi de verdade. Pô, no último episódio, eu falei assim, tipo... Último quem tiver interessado em Douglas, o arroba de Douglas aparecia aí. Aí eu pedi pra João, que tava operando a live, botar o arroba do Instagram dele. Assim como vai aparecer o seu aí em algum momento. Aí, eu falei... Gente, siga o Douglas. Douglas é bonito. Douglas tem todos os dentes na boca. Ele desenha. Muito ele importante. É letrado, ele é letrado. Ninguém te seguiu? Ninguém seguiu. Canalhas. Canalhas, não, canalhas. Porque ele te mostrou foto daquele feio do aquele branco. É verdade. Justin Timberlake, ele não é feio, esquisito, não. Não. Se botasse o Bruno Mars. Se fosse o Bruno Mars, podia até parecer a pessoa enganada. A pessoa chegar lá no Instagram e falar: ah, é o menino mesmo, porque ele parece mais com o Bruno Mars do que com o Justin Timberlake. Enfim. Ok. É isso, gente, assim, aí eu falei disso tudo, e eu falei, ó, no episódio 100, porque episódio 100 a gente tá planejando fazer umas coisas diferentes, falei, no episódio 100 vamos fazer uma dinâmica, um negócio que a gente trata. Só que no último episódio a gente já falei, tipo, disso por uns 15 minutos. Aí no episódio 100 talvez seja mais também, né, e vamos ver como é que desenvolve. A gente tá pensando na dinâmica pra encontrar a cara metade desse abacaxi. Ah, de amor. Perguntou isso em algum momento, né, irmão? Você viu? Você viu? É porque você falou, só falou, já estou vendendo. Não aonde? Exato, teve uma pessoa no chat que tá até agora esperando. Gente, a resposta, desculpa. Né? Verdade, né? Mas foi tudo pensado, era pra dar suspense. É, entendeu? A gente aqui planeja tudo. Antes teve uma conversa nos bastidores, entendeu? Bom, o meu livro, compra na minha mão. Isso é pra gente? Oh yes! Será? Ai, larga de ser pidão, velho. Agora tem que ver o nome pra ver se não pegaram trocados. Que eu fiz a dedicatória. Tem dedicatória. Eu não sei ler. Para Dudu, com todo carinho, respeito e eterna amizade. Desejo uma boa leitura, que você possa mergulhar nesse oceano poético.
Forte abraço, Isaac Costa, 16/2/2023. É que eu botei 22, não foi? É, 23, ninguém viu, ninguém viu. O meu foi pica. Gui, receba meu abraço, respeito e profunda admiração. Você é fatal. Eu vou parar por aqui. Fatal. Desbancou o seu já. Que você tenha uma boa leitura e que... Você é fatal, ponto de exclamação, pra mostrar a intensidade. Caraca, mesmo? Eu sou fatal, pois é. Caraca, que doideira. Aranha armadeira. Espero que tenha uma boa leitura. Pra teu olho. Teu gilete, ó. E que este livro possa te abraçar fortemente. Boa leitura, Isaac Costa, 2022. Porra, não, peraí, aqui eu vou mostrar. Parece que você viu quando. É, Douglas, sua minha vida está focada. Tá sem foco automático, né? Tá, pera, segura aqui. Não, bote aí que eu foco, Vai lá pra sua cadeira, eu foco. Quer dizer, fica aí, eu foco. Gente, então, como ele falou que ele confunde muita. Como ele falou que ele confunde muita data, presta atenção aqui, ó, na data. Ele botou 16. Ele botou 16/2/2022. Aí depois ele consertou pra virar um 3. Ele meteu um 3, ele botou até. Que loucura. Dá pra ler? Dá? Pra ler? Dá. Qualquer coisa ele tira o print. Mas é isso, o livro tá disponível na minha mão. Nossa, eu tô dando uma olhada no enquadramento aqui, foi bem ruim. Foi mal, vai o Parkinson. Mas eu uma já. Rotinha, eu já era pra ter colocado também na casa do poeta. Eita! Ali no mercado do artesão, pra quem não conhece, mas provavelmente, não tenho certeza. Sábado agora já vai estar disponível lá. Aí qualquer coisa, se alguém tiver interessado e mora fora, é só entrar em contato comigo. Envia Sedex ou. Sim. Bota também no, na Amazon. Você tem versão no, e-book? Não, isso eu quero fazer já. Pô, já quero fazer. Já lança, porque, tipo, atualmente todo. Ficou muito acessível o Kindle, então muita gente já consegue comprar. Sim. E até ler no PC ou algum outro tablet. É mais fácil. Você pode levar. Bem que o livro físico também, você pode levar pra todos os lugares. É verdade. Mas celular todo mundo leva. Todo mundo leva, entendeu? É mais prático. Eu não tenho. Muito frisson pelo livro digital. Mas é super. Mas tem gente que. Eu aprendi a gostar. Você aprendeu a gostar. Mas não tanto quanto o livro físico. O livro físico verdade. É o favorito. É, verdade. Com certeza. Então, gente, quem tiver interessado no livro, apenas R$15 na minha mão, eu vou estar fazendo a versão xerocada, R$20 com a capa plástica. Tá. Se você quiser a versão digital, eu vou demorar um pouquinho pra poder tirar foto de todas as páginas e escanear. Mas é isso, entre em contato comigo que vocês conseguem metade do preço. Mas você vem aí pra primeira página que tem, eu acho. Peraí. Não é a primeira. Vocês vão receber, inclusive, com a dedicatória exclusiva com o meu nome, dizendo que eu sou fato. Porra, vai ser minha vida do Instagram. Pra você. Proibida a reprodução total ou parcial sem expressa autorização. E aí, você falou ao. Você me autoriza? Você me autoriza? É verdade, a revisão literária foi pro Tom Torres. Uhum. Ortográfica por Barrabás, identidade visual Pragmata, diagramação Lucas Posada e ilustração Samuel Costa, Samuca Pozzada. É italiano, será? Deve ser. Bonito. Você não respondeu se tá autorizado. Tá autorizado. Pronto. Não tá não, peraí, pô. Já falou, tá gravado. Peraí, Gui, ele é artista, tem um trampo local, pô. A gente não pirateia coisas. É, entendeu? Eu só fiz isso pra ver a sua reação. Gui, claro, pelo amor de Deus. Gente. Entendeu? Você pirateia Nike, você pirateia outras coisas, não. Não, o pessoal tá sempre me mandando mensagem aqui acompanhando. Não estarei vendendo o livro. É @bitsgui, tá? É minha conta secreta. Não procurem. Não vou e é biscoiteiro, Guilherme, né? Puta que você cara. Viu? Só pra dizer que não. É a atenção que você quer, meu lindo. Só pra dizer que eu sou biscoiteiro. A câmera mente, toda pra ele. Douglas Ilustra. Ele tem que fazer um podcast, ele entrevistando e ele mesmo respondendo. Uma hora ele fica aqui. É, ele tem várias personalidades. Não é? Pode porque. É, fragmentado. Vou ficar brincadeira. Brincadeira. Tá
Tá, tudo bem, velho. Peraí, pô, peraí. Vai chorar não, pô. Ele já tava chorando por causa da bermuda. Exatamente. Agora... Velho, vou te pedir. Vou sortear um aqui, na real. Ó, ah, eu não sei ler. Não tem nenhum. Mas eu vou ler algum. Valeu. Eu ia pedir pra ele ler, na real. Porque eu queria que ele falasse no final Isaac Costa. Tá bom. Pra fazer igual a Tanael? É, eu vou sortear. Você sabe de cor? Não. Eu sou péssimo de cor. Eu vim memorizar o meu número há pouco tempo e... Seu número? Qual é o seu número? Ah, de celular. De celular. Não faz isso. Não faz. Eu não ia fazer mesmo. Tá. Porque maresia. O que eu memorizei, eu já troquei. Porque eu precisei trocar de chip. Caraca. E aí, agora eu não sei ainda, porque é recente. Leva um tempo também. Eu não memorizo muita coisa, além do meu número, CPF e algumas senhas. Não sei. Seu CPF é... chave senha... Eu tenho sempre pra... Verdade. 019. Eu tenho sempre problemas com senha, porque eu sempre tenho que voltar pra casa pra perguntar. Putz, cara, aí é foda. Eu só não faça que minha avó anota a senha do cartão atrás. Sim, cartão. Eu sei como é. Super seguro. É, maresia. Eu já olhei outra página, já sei que a última frase é foda. Eu gostei muito da última frase de maresia. É? Oi. Que página que é? É, 37. Tá. Maresia eu fiz na zona rural. Eu tava em um domingo, por isso que tem o nome domingo aqui. Com a família, na fazenda. Adoro fazenda. Na chácara, na casa do meu avô. E uma tarde todo mundo reunido e eu resolvi fazer isso. Olhando pro nada, como sempre. Maresia. Maresia, conversa vazia. Coração cheio de saudade. Dia domingo, sol secando as lágrimas, aquecendo a alma. Vento dominical levando os meus pensamentos ao saudosismo, lembrando do teu sorriso. Coqueiro balançando, tudo é calmaria. Mas meu coração revolto faz protestos para não te ter, por não te ter. Todo dia de domingo é a mesma labuta. Não me faz bem a dor de não ficar ao teu lado. Mas me regozijo por ter experimentado a eternidade, mesmo durando poucos instantes. Em um dia de domingo, poeira toma assento e no coração há grande tormento. Domingo, dia do divino. Por que viver um forçado celibato? Não sei se é a atitude louvável de esperar o tempo passar e ainda gostar de amar. Amar no domingo... é pecado? Isaac Costa. Pegou? Amar no domingo é pecado? É ou não é? Fica. Fica aí o porém. Fica. A pergunta que não quer calar. E já com esse trecho, a gente já chega na nossa reta final. Ah. Oh, já? Já. Poxa. Mentira, pô. Pode continuar. Tá louco. Pode ficar até domingo. Brincadeira. É. E saberemos se amar no domingo é realmente pecado ou não. Falando amar no domingo, que domingo tá próximo, é carnaval. Já. Você é vai estar aqui, vai viajar? Como é que é a sua programação? Eu vou estar em Pedrão. Pedrão? É. Tem carnaval em Pedrão? Peraí, não, que é isso? Não tem, não. Às vezes tem carnaval fora de época, micareta, mas ok. Lá tinha micareta, mas isso era na década de 80, depois pararam. Não sei por quê. Você vai ficar mesmo ou vai viajar? Vou ficar. É bom. A princípio eu tava com um plano de ficar aqui em Alagoas até amanhã, mas já resolvi ficar até sábado. Ah, você vai ficar aqui até sábado? Sábado eu volto para Pedrão. Pedrão não tem carnaval, mas é uma cidade... O que é que Pedrão tem? Entender aqui. Outro dia... Tem uma pedra grande. Isso a gente já sabe. Tem um ex-prefeito famoso. Qual é? É esse prefeito famoso? O que você falou primeiro. Ele é famoso lá. Mas é famoso. Ok, tá certo. Pior que não. Não? Não. Irará também. A Irará também. Brincadeira. E outros lugares também ele é famoso. Porque... Entretenimento em Pedrão. O que é que tem? Entretenimento em Pedrão? Bar, provavelmente. É, tem bar. Eu não sei se esse ano vai retornar, mas tinha também o Sarau. Sarau... É, na praça. Eu não cheguei a participar ainda, mas esse ano estamos conversando de retornar com o Sarau. E a Tanael vai participar.
Atanael Barros. Eu já fiz o convite. Atanael. Segundo melhor episódio de 2022. Ele recebeu a premiação, não foi? Alguma coisa recebeu, assim? Ficou em segundo lugar. Esse aqui eu fui em terceiro. O troféu dele é mais bonitinho, que é amarelo e tem outro raio. Show de bola. E aí tem... Tem as festas de janeiro, que é a tradicional lavagem de Pedrão, onde... Esse ano muita gente fala que esse ano não teve a lavagem, mas teve as novenas e teve algumas festas, teve encontro... Mas o bom é a parte carnal, é a lavagem mesmo. É. Porque junta a lavagem, junta o sagrado com o profano, né? E tem algum poema desse aí que eu falo sobre sagrado e profano aqui. Eu tava com essa pegada de transmitir esse sagrado e o profano, essa mistura que pode parecer... Esse sincretismo, que é bom, né? É legal. E aí tem a lavagem, esse ano não teve a lavagem, mas teve encontro de paredão, teve arrastão, se eu não me engano, em alguma zona rural. Tem os sambas de roda, capoeira, que é bem presente também, as baianas, a literatura de cordel com Raimundo, o morto-vivo, né? Que não tá mais morto, ressuscitou. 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 Não foi no terceiro dia, mas ressuscitou. É o Messias. Não é possível. Dois Messias no Brasil não presta, né? Ah, a gente já tá... Pera aí. A gente já tá... Pega leve, já é 2023. Lula tá aí, pô. Graças a Deus. Janjo, verdade. E vem cá, quais são as perspectivas pro 2023? Porque... Não. Quarta-feira, quinta-feira, tudo volta, o ano começa. 2023 começa. É. 2023. O que você quer para 2023? Você quer aparecer em algum lugar? Quer que a sua poesia chegue logo? Sim. E eu, em outros campos? Eu acho que eu tô com um pouco de assombro de pisar em 2023. Por quê? Porque a gente tá saindo de uma pandemia, aí tá saindo de um desgoverno. Aí eu não sei ainda qual vai ser o efeito disso tudo. E aí eu fico um pouco... Não tem como ter noção. Né? Mas eu quero que a poesia chegue... Já tava, eu acho que tá avançando aos poucos, porque antes até eu mesmo pensava que isso era coisa de velho. O quê? A poesia. Tá. Ah, tá, só deixa quieto. Isso é novo. As pessoas consomem isso na música. Não é? Esquece. Outro dia eu vi, acho que foi de Sérgio Vaz, que é incrível... poeta Sérgio Vaz, ele tem até uma frase dele aí no livro. E ele contando de uma vez que ele foi declamar em uma escola, aí ele perguntou se o pessoal gosta de poesia. Aí o pessoal falou que não sabia, que não gostava e tal. Aí ele começou a declamar Negro Dama, jogado. Isso. E aí o pessoal falou, isso é poesia? Ele, é poesia. Então a gente gosta de poesia. E realmente a gente gosta de poesia. E Jesus chorou. Poxa. É, que eu vou lembrar o início. O que é? Clara e salgada. É. Cabe em olho e pesa uma tonelada. Isso. Tem sabor de mar. Pode ser discreta. É inquilina da dor, morada predileta. É. Na calada, lá vem refém da vingança. Clap irmã do desespero, rival da esperança. Pode ser casada por... Vermes e mudanas, o espinho da flor, rival de quem se ama, amante do drama. Vem continua, pra minha mãe, continua minha declamando. Cama por querer. E sem me perguntar, me fez sofrer. E o resto eu esqueci. Eu que me senti forte, ou fui eu que me senti. Enfim, eu só sei que termina. Jesus chorou. Porra, vagabundo, vou te falar, tô chapando. Eita, mundo bom de acabar. Muito bom. Essa frase também, tô chapando, eita, mundo bom de acabar. Uma poesia foda, você pegou essa parte. É, cortei a parte da crítica social. Ele não escuta racionais, ele não gosta de rap, cara. Não gosto muito de rap. Todos você não gosta de poesia. Que rap é ritmo e poesia. É, então tá bom. Mas mentira, eu falei que eu gosto de Marília Bethânia, que é a poesia cantada. Mas tudo, se a gente for reparar, tudo é poesia. Tudo poesia, de fato. Uma fotografia é poesia, um vídeo que você faz. É verdade. Poesia. A palavra é poesia. Até uma prece é uma poesia. Você vê o Pai Nosso, menino, que poesia linda. O Salmo 23 dizem que ele foi feito em literatura de cordel, naquela época, né? Em
bolinhas. No idioma é, tá, é o deles. Em aramaico. Vale da morte? Acho que é o 29 desse. Não, esse é o 91. Ainda que um andasse pelo vale. Esse é o Senhor meu pastor e nada me faltará. Ah, tá bom. É, isso era falado. É. Não tinha, não. É aramaico, é, não. É aramaico. Mas pronto, um que eu gosto... Tudo é poesia, bicho. É. Ah, eu já recebi muita pergunta de... perguntando o que era poesia e poema. O que se distinguia. A diferença. E eu falava, poesia é tudo. E poema é uma parte de uma literatura que você... expressa os seus sentimentos, toma a bênção da gramática e você mergulha nesse sentimento aí. Nessa imensidão. Nessa imensidão, né? É isso. Ele é um poeta. O poeta, ele é como se fosse um portal. Eu aprendi isso com Edna Almeida de novo. Olha, Edna tá aparecendo... Eu falei Edna Modas. Edna Modas. E convidados. Edna Almeida já fui convidada... Não, já visitou vários países declamando poesia. Ela é escritora e ela tá com um livro recente que é o Olhos de Ligne, alguma coisa assim. E é lindo o livro, lindo, lindo, lindo. E... O que foi que eu tava falando mesmo? Esqueci. Ela lançou um livro lindo, lindo, lindo. Antes. É de Namor. Lembrei. Nós somos portais. Sim. Porque recebe. A gente. Vem o poema, vem as palavras de não sei de onde. E daqui a pouco você faz e já tá com um poema ali escrito. Verdade. Isso quando lembra de escrever, né? Porque até dormindo, às vezes, eu suja, né, suja assim, aí depois já esqueço. Não sei se é minha memória fraca ou se é assim mesmo, mas acabo esquecendo de gravar. Mas todo mundo que trabalha com arte, alguma coisa de criação, sempre tem um bagulho. Sim. Tem que andar com alguma coisa pra anotar pra ou anotar, gravar. Pra gravar. Eu não gravo muito com minha voz, não, que eu odeio minha voz. Até áudio, eu mandando áudio. Eu vim mandar áudio... Antes eu só mandava só para os mais íntimos, mas depois eu comecei mais a mandar áudio para todo mundo. Por preguiça de digitar. É verdade. De fato. Eu tenho uma pergunta interessante, que eu julguei interessante, na verdade. Tá. Mas assim, o que eu tava raciocinando, eu como ilustrador, eles meninos como videomaker, animador e tal, a gente produz arte, só que a gente também produz um produto para vender. E aí a arte da gente tem função de expressão e tem função comercial. Isso. Aí eu queria saber, pro poeta, existe um jeito comercial de você vender a sua poesia, tipo, para um estabelecimento, alguma forma que não necessariamente você dependa da sua arte para se expressar e sim para vender. Mas você vendendo também expressa a sua arte? Expressa? Sim, mas tipo assim, eu já fiz muita coisa que eu não queria fazer. Ah, mas tá, eu, ok. Me pagaram. E aí tipo, o poeta tem isso? Tem esse mercado pro poeta? Rapaz... Se não tem, deveria, não sei. É, acho que tem. Tem, não foi apresentada a minha ainda, né? Não, mas tem. É, uma coisa que... É, eu acho que sim, cara. Deve ter. Música também, sim, na poesia. Isso. Muita gente vende música, vende letra, né? Compõe... Eu não cobrava pra fazer poemas pras pessoas, mas de um certo tempo pra cá eu comecei a cobrar. Mas depois... Tá, tudo bem. Tudo bem. Imagina, eu acho que cabe muito. Imagina que a Búfalo chama ele pra fazer um poema, de pra descrever qual é o sabor. Pode me chamar, Búfalo. Como a gente fez com o Atanel Barros. Ah, mas eu acho, velho, que deve ter, nem que fosse pra roteiro. Porque, por exemplo, você falou disso daí, eu lembrei de dois trabalhos que a... Qual é o nome daquela atriz fodona? Tanta atriz fodona. A véia fodona. Véia e fodona. Atriz véia e fodona. Você lança Jardim Picon, peraí, pô. Fernanda Montenegro. Ah, ela mesmo. Fernanda. Dois trabalhos. O primeiro que eu lembrei quando você estava falando de poesia foi dela quando a Globo lançou, tipo, acho que foram três estúdios novos. E ela fez um poema, tipo, todo estúdio é uma caixa, mas uma caixa pode ser mágica. Um estúdio é um espaço, um espaço pode ser sagrado. Aí, tipo, ela fez um poema falando sobre os estúdios. Uhum. Funciona. E o outro também que ela fez foi aquele do Banco do Brasil, que fica aí a criancinha falando, uhum, respeito. É, isso daí tem um ar de poesia. Uhum. Tá, eu não acho que o publicitário pensou em fazer, tipo, bora pegar. Ele pode ter pensado na ideia, tipo, bora pegar uma criança pra falar como se fosse uma pessoa experiente.
Mas o texto em si, eu acho que não foi um publicitário que inventou. Vamos tentar incluir. Vamos tentar. É, claro, porque termina o episódio, ele vai fazer agora declamar ao vivo uma poesia pra nenhuma. Consegue? Cara. Tô brincando. Tá. Não, a gente fazia. A gente, quando a gente tinha canetinha, porque a gente perdeu a canetinha, que meu cachorro comeu, mas a gente sempre fazia a frase do dia. Você podia fazer a frase do dia. Todo dia você chegasse assim, uma frase do nosso jeito, tá ligado? A gente sempre botava assim, um Deus é top, diabo é palha, essas coisas. Aí você bota a assinatura no final e fica bonito. Vira arte. É. Vamos pensar nisso aí. Fica aí. Fica a dica. Fica a dica. Fica assim, né? Quem tiver interessado se aí. Se vai acatar. Poeta. Se vai acatar, Jesus Cristo sabe. Mas se estou aqui. Mas nem ele agradou todo mundo. Essa é a chave. Não sei se rio ou se choro. Né? Mas a Lagoinha, se tu me engano. Mas a Lagoinha. Não sei se rio ou se choro, mas a Lagoinha. Por isso que do perigo ainda não nasceu, né? É, foda. Espero que não nasça até os 28. A gente vai conversar por muito mais tempo. Mas foi bom, não foi ruim, Gui. Você que não tem. Não, bom tô gosto. Dizendo, foi bom mesmo. Eu só que eu espero que o do perigo só saia aos 28 pra gente ter você por muito mais tempo. Poxa. Porque se for antes dos 27, aí dá problema. Aí corre um risco de não ter mais do perigo. Só mais um ano, né? Ó, é. Bem, eu faço 26 esse ano, né? Então. Você não vai lançar esse negócio até 28, não. Se eu fizer 28, eu deixo você lançar. Ó, pra aí. Mas é assim, ó. Mas deveria ter. Mas é. Bem provável que tenha, bem provável. Agora não me apresentaram, né? Não me apresentaram isso. Seria legal. Vamos. E outra, produz a sua voz. Porque se sua voz ficar famosa, você pode usar sua voz. Já pensou aqueles comercial de banco? Que mostra lá, tipo, campo, não sei o quê. Você pode falar, tipo, 120 anos. Cid Moreira. Não, você fala, tipo, há 120 anos do lado dos brasileiros. Banco do Brasil. Tá ligado? Eu fiz um trabalho justamente pra prefeitura lá de Pedrão, só com a minha voz. Eu fiz um. Eu fiz um poema contando a história de Pedrão. Aí eu fiz, fui no estúdio, que é bem perto da minha casa, na minha rua. Aí foi bem melhor, porque eu não gosto de andar muito assim, não. Eu acho que em Pedrão também as coisas devem ser bem perto, né, velho? Eu pensei em fazer uma piada na hora que ele falou, só que eu lembrei da última vez que a palavra zona rural me sumiu e eu falei que a minha namorava na roça e Dudu achou ofensivo. Eu não falei querendo ofender. Quem mora na roça é formiga. Isso aí, verdade. Pois é. Toma, Migui. Mas eu não falei na intenção de ofender, pô. Mas falou. Mas não foi, tá? Fala o seu cu. Quem fala o que... Ele foi mal, peraí. Esqueci. Segurar a língua. Fica xingando. Quem fala o que quer, escuta o que não quer. Pois é, não foi sem querer. Não entendi. Tá bom. Relaxe. Como é que diz... Eu falei que essa é porque ele... Não, mas Pedrão tem muita coisa. Então, tudo bem, né? Porque é cidade pequena, né? Tem gente... A Lagoinha tá pequena, porra. De ponta a ponta, a Lagoinha são 3 quilômetros só. 7 quilômetros. 7 quilômetros só. E o pessoal tá mandando mensagem aqui, mas tudo bem. Eu sei. Ana Silva, a gente vai ler já. Deixa só você terminar seu pensamento. Eu nasci? Há 10 mil anos atrás. E não tem nada nesse mundo. Isso é poesia também. Demais. É. Sim. E uma pessoa sobra também não percebe nisso. Ó, uma poesia aqui, ó. Rapaz. Peraí que eu tô esquecendo. Eu esqueci. Pena, que coisa bonita. Qualquer maneira de amor. Esqueci. Começou muito bem. Eu vi isso no... No Big Brother. Não, no YouTube. Ou no YouTube. No Instagram. Foi Gal que fez um com a voz dela. Recitando. Paulo e Bebeto. Pena, que coisa bonita. Diga qual a palavra que nunca foi. Qualquer maneira de amor, vale. E ela fez essa bichinha e eu pensei em fazer também. Recitando. Mas depois falei, não, deixa quieto. Vamos nos permitir. Como é? Não há tempo que falte, amor. Vamos viver tudo o que há pra viver. Vamos nos permitir, Dr. Fred Nicastro. Então, que fofo. Eu não vi. E tá tudo bem. Quer dizer, a poesia é porque é muda. Enfim, todo mundo entendeu. Você tem sangue de farinha bonita. E tá tudo bem. Tem qual página isso aqui? Tem alguma referência à Maria Bonita no livro? Ah, não tem não. Então não adianta botar o cordel, eu acho. Fica aí a minha opinião. Cordel? Onde tem cordel? Pô, esqueci o nome da estilogravura. Estilogravura. Então, por um minuto, vai botar a estilogravura. Mas como é que diz? Eu
Eu gosto de não seguir os padrões. Nossa, ele quebra tabus. Ele quebra tabus. E alguns gostam de seguir ideias pra virar padrão. Entendi. No caso, o Gui. Eu gosto, de seguir padrões. Ó, pra... Sim, tá. Olha o meu Instagram. Aham. Uh-huh. Adoro. 100% padrão. Todo mundo já comeu? Ah, porque a gente é monstro. A gente é monstro, a gente come feito bicho aqui mesmo. Mas Ana Silva, que você tinha perguntado aqui, perguntou, Isaac, qual a sua maior dificuldade em ser poeta? A fome. A fome dói, né? A fome dói, meu filho. Bateu, bicho, bateu. O Lula, aquela frase... Companheiros. Tanto os brasileiros com aquele cartaz e a frase que tanto nos envergonha. Alguém me ajude. Me ajude. Me ajude. É muito triste a realidade. E o do feijão, já viu? Feijão puro, feijão. Não, puro, feijão puro, feijão puro. Menina, minha cabeça. O melhor é... Eu caranguinho. Quando era pequeno, tem que comer, rapaz, comer os caranguinhos. Agora, essa pergunta... Meu analfabeto, meu cachorro era analfabeto. Meu cachorro. E só tinha caranguinho pra comer. O caranguinho. Agora, essa pergunta foi bem... dificuldade. Me apertou sem abraçar isso aí, porque eu realmente não pensei nisso aí. Mas eu acho que a dificuldade de todo o poeta, que é a... Pelo fato de, no Brasil, a literatura não ser tão valorizada, né? Ó, nos Estados Unidos é pior ainda, a galera sabe escrever. É, tipo, entendeu? É verdade. Ler é difícil, né? Mas pra mim, que sou um poeta de uma cidade pequena, fica mais ainda um tanto limitado. Certo. Mas aí quando a pessoa expande, tá tudo bom. Eu realmente, eu acho que não tem muita dificuldade assim pra mim não, mas tem pra, em geral, como eu falei, que é da desvalorização e que precisa ser mais valorizado, né? As pessoas precisam ler mais, porque a gente é um país que boa parte é analfabeto. Então, primeiro, vem a educação, como a gente falou lá no início que, da escola. Aí, educando a pessoa já vai aprender a ler e vai comprar o meu livro. Exatamente, compra o livro dele, disponível em todas as plataformas digitais. Pra você que quer ser uma pessoa erudita... Spotify. Não, em todas as plataformas digitais. Pelo WhatsApp dele você consegue comprar, pelo Instagram você consegue comprar, pelo Facebook. Sim, pelo Facebook dele, você tem Twitter? Não tenho Twitter. Não. Droga. Eu tenho Facebook, não, mas não tenho Twitter. Quem tá no Twitter tem preguiça de ler bem. Mas a pergunta que não quer se calar, Gui, você tem... Você tem Grindr? Eu vou me matar ao vivo. Derruba a live, senão... Olha só, o YouTube não gosta de suicídios. Porra, agora você me fez perder a minha linha de raciocínio, velho. Meu Deus. Você perdeu a linha agora? Perdi o raciocínio. Tá lá no Grindr isso também, no céu bio. Que é uma faca, eu vou lá pegar. Eu me ligo com um chicote. O que você ia perguntar, filho? Eu não lembro o que eu falava aí. Foda, mas vamos falar sobre a dificuldade. Dificuldade pra você ser reconhecida, você ter espaço. O que seria mais dificultoso dentro dessa sua área? É. O espaço. Espaço, né? Espaço. É reconhecido como... Eu penso assim. Que você é reconhecido à medida que você vai fazendo o seu trabalho. Como... A fama. A fama é uma consequência do seu trabalho. Sim. Como vocês disseram que... Quando começou logo o podcast, pouco tempo depois já foram logo conhecido aqui. É, a galera, né? Começou a reconhecer. Começou mesmo. A reconhecer. E assim, na rua. Acontece comigo. Por quem? O menino falou, olha aí, pode. Um moribundo passando. Ele deve ter criado um podcast. Não, mas você foi, quem foi a primeira pessoa que reconheceu você? Como foi que você foi reconhecido pela primeira vez? Ah, foi a polícia. Pois literalmente. Foi mesmo? Foi. Você tava subindo. Você agora tem que virar fã da polícia aí agora. Pô, Deus é mal. Cai fora. Cai fora. É o menino do podcast, né? É. Droga. E... É isso. E o espaço? Como... Não é se... Deixa eu reformular o que eu ia falar. Tudo bem. Olha, ele ia falar roça. Não, eu ia falar de uma cidade pequena. Não deixa de ser, Pedrão. É uma cidade de 7 mil habitantes, então é pequeno. É pequeno mesmo. É, com certeza.
E aí você não tem muita oportunidade como eu tive aqui em Alagoinhas. Eu comecei a declamar aqui em Alagoinhas, no aniversário da Casa do Poeta, e assim já fui participando dos saraus. Aí participei de algum evento que teve no CETEP, declamando também. Agora, em Pedrão, como não voltaram ainda os saraus, você não tem um evento voltado para a literatura, a menos que seja um lançamento aqui ou acolá. Porque faz muito tempo que não tinha um lançamento e eu voltei com esse lançamento e quero trazer outros escritores. Visibilidade, né? Visibilidade, isso. Eu fiquei particularmente surpreso quando no dia do meu lançamento. Porque além de ser uma sexta-feira chuvosa, eu consegui lotar o auditório da SEDUC. Consegui lotar. E isso foi bem gratificante pra mim, entendeu? Realizado. Né? Mas depois disso, não passou daí em questão de fazer algo voltado à literatura. Eu vi que vai ter algum lançamento, acho que até de Luiz Eudes na jornada pedagógica. Eu achei legal, porque, se eu não me engano, ele já teve um lançamento lá, mas a prefeitura ou alguém assim da cultura poderia sempre estar trazendo eventos desse nível da literatura, ou tem, quem sabe, também de outros meios artísticos também para Pedrão, e não só ficar só na, por exemplo, nas festas que tem de, vamos supor, de uma cavalgada, ou uma festa de São João, outra coisa ali, ou uma coisa por lá, mas trazer movimento, precisa. Tinha o balé de rua, que também eu acho lindo o balé de rua, acabou, encerrou as atividades. Então, precisa retomar novamente essa paixão pela cultura, porque Pedrão é uma cidade cultural. Sempre foi. Então, as casas de Pedrão ali, quando vai chegando no centro, você precisa ver como é lindo as casas assim. E umas coisas bem... Eu nunca fui pra Pedrão. Bem rústica, assim. Bem legal. Douglas, já foi pro Pedrão? Não, bora pra Pedrão. Bora pra Pedrão. Vamos pra Pedrão. Daqui. Tipo, aqui era Sais, pô. É pertinho. São meia hora. Meia hora. Não. Bem legal, Pedrão. Amanhã tá foda. Amanhã tem um vídeo pra entregar e quero beber. Bebê? Tá convidado, inclusive. Não. Como é que eu volto? Você quer beber? Quero. Você não era gay? Tá bom, você entendeu a piada. Bebê. Crianças. Sim, a pergunta que eu queria fazer, na verdade, pode até parecer um pouco complexa, Isaac. É porque, resumindo, na real, qual é a possibilidade, ou se você tem um plano de botar seu livro para poder vender em alguma loja? Porque, como a gente estava falando sobre a dificuldade que é ser artista, eu acabei lembrando, antes de tudo interromper com aquela piada infame, lembrei que o mercado literário é uma coisa muito frágil. Qualquer coisinha, todo mundo entra em desespero. Como foi o fechamento, quer dizer, não foi qualquer coisinha, mas assim, o fechamento da Saraiva. Eu vi. Destruiu o mercado de literatura. E agora também essa crise que está tendo nas Americanas. Isso. Também está deixando muita gente preocupada, porque apesar dela praticamente só vender Coach e Diário de um Banana, ainda assim tem vazão para algumas outras formas de literatura. De fato. Eu até não estava pensando nisso logo quando eu escrevi, mais de um dia para cá eu comecei a pensar. Mas eu ainda não sei como fazer isso. Não, eu preciso ainda parar um pouco para ver, chegar até eles. Porque eu acho importante essas lojas que dão espaço para venda de livros, né? E não só o escritor independente ele fazer a venda do seu livro, mas deixar também uma loja, vamos dizer assim, uma biblioteca responsável para a venda do livro. Eu acho bem, bem interessante essa ideia, mas eu ainda não sei como fazer isso, de chegar até eles ou
eu preciso realmente parar pra ver um jeito e mandar brasa. É isso. Acho que, né? A biblioteca pública devia comprar. Sim, inclusive. Eu acho também que as escolas deveriam incluir os escritores locais. Eu acho que seria legal. Porque agora, a gente... Imagina se for uma metrópole, porra. Ia ser foda. Aí, isso é. Isso é. Não, mas grandes metrópoles tem muita gente. Muita gente é muito imposto. Muito imposto é biblioteca parruda. É. Mas ele tá falando sobre incluir nas escolas. Nas escolas. Ah, yeah. Porque a gente lê... A gente lê... E aqui eu não, não tô criticando os renomados. Como Vinícius. A gente lê gente morta, né? Assim. É, e tal, assim... Mas são eternizadas nas linhas. Com certeza. É, poetizou imortais. De novo. Imortais. Imorríveis. Imorríveis. Pronto, tá correto. É. Tá certo mesmo, tem que falar assim mesmo. E aí você vai lendo alguém que você conhece, vamos dizer assim, que você... Ou até mesmo que você ouviu falar, mas que sabe que é daquele lugar. Eu acho que você vai se identificar e ver nessa pessoa... Você, entendeu? A sua realidade ali. Porque ele vai viver na mesma... No mesmo... não quero dizer contexto. Realidade. A realidade. Ambiente. Acho que seria o melhor. O ambiente. Seu ambiente ali na sua área. E você ia se ver. Ali você ia se identificar e... Eu acho que alguém, consequentemente, ia querer fazer também... escrever. Seja lá um conto, um poema ou alguma coisa. Então, é isso. Esse é o meu pensamento na questão das escolas. E as bibliotecas? Eu não... Eu acho que tem... Tem fatal... Não tem não. Eu ia falar assim... Por enquanto. Não tem por enquanto. Mas o Carlinhos, esse... Carlinhos Maia? Zambê. Ah, Carlinhos Brown. Carlinhos Brau de Alagoinhas. Mas ele comprou alguns livros e ele me disse que ia colocar... Eu não lembro se é a biblioteca ou se é na galeria, meu Deus. A galeria de artes, alguma coisa assim. Que ia colocar também para as pessoas... De cultura, né? Isso, cultura. Isso. Aí eu fiquei, achei legal. Inclusive já veio para cá, não sei se você sabia. Não sabia. E tem episódio. Teve. Ah, eu vou procurar depois pra assistir. Carlinhos é gente boa, eu gosto demais. E muito bem vestido. Estiloso que está. Cheiroso. Ele é cheiroso mesmo. Ele é cheiroso mesmo. Exalou. Sabe, você encontrou com ele. Sim. Mas aqui eu já vou comer meu bagaço de bagaço. Ele tá conseguindo terminar, eu tô surpreso. Ah não, ele tá ficando surpreso porque é algum convidado que consegue terminar a comida. É. Ok. E tá certo, velho. Ó, Ana Silva perguntou novamente. Isaac, você usou a palavra gratificante. Acha que mesmo sem ter um retorno financeiro, ainda é financeiro bom, ainda assim é gratificante ser poeta? Eu posso responder a minha posição também. Com certeza. Com certeza. Mas diz aí. Tem coisas que não se pagam com dinheiro, Borne. Com certeza. Se paga com dinheiro. Novamente eu digo que é gratificante. Porque... Eu não tô. É uma coisa que eu não visei fazendo fatal é a questão financeira. Claro que é importante para o artista ele receber pela sua obra. Mas eu não visei muito nessa questão porque eu sei que não dá. Não dá dinheiro. Como a gente falou, que o artista ele é pobre. Fudido. Artista não é pobre. Porque ele é rico. De sua arte. Verdade. Né? Ele é desprovido do dinheiro. Verdade. Ele não é reconhecido como não deveria. Não é reconhecido como deveria. E eu acho... Eu escrevo porque eu gosto, porque eu amo. Porque se eu fosse visar por esse lado do financeiro... De lucro, né, e tal. Eu já tinha desistido. Com certeza. A gente não tem que fazer tudo por dinheiro, pô. É. Tem certas coisas que você faz por amor. E foi isso que eu tava falando lá na casa da minha avó hoje com alguns parentes de São Paulo que chegaram e me perguntaram justamente essa questão. E eu disse isso. Que quando a gente faz o que a gente gosta,
Não tem dinheiro que pague. Não tem dinheiro que pague. Não é? Às vezes o feedback também é tão bom que faz Sim. a gente querer continuar. Até mesmo aquele feedback que diz, poxa, eu não gostei disso, mas vamos melhorar. E você vai. E é o melhor, que foi o que aconteceu comigo, né? Como eu falei lá no início. Sim. E é isso. Agora sim eu posso falar que a gente tá chegando no final. Mentira. Do nosso episódio já. É assim. É. Eu tava de gastação porque você fez uma piadinha e a gente fala, não, tá bom, acabou. Mas realmente, tá chegando reto do final. Mas isso não quer dizer que você não volta mais. Não foi voltando. Você pode não. retornar ainda. Fique de boa. Até porque a Tanael ganhou segundo lugar na premiação de melhores do ano. Quem sabe o Poeta não ganha de novo. Oh, é verdade. Vamos lá. Bota Pedrão, todo mundo pra voltar e pra seguir. Pedrão é demais. Pedrão, ele... Assim, o pessoal de lá. Quando alguém da Terra tá participando de alguma coisa, assim, eles chegam junto. Aqui não. Aqui é o contrário. É porque lá todo mundo mora na mesma rua. Todo mundo, né? Se conhece, todo mundo se gosta. Quer dizer, tem uns que não. Se você soube gostar ou não, é muito relativo. Mas pelo menos finge. O importante é tentar. Mas, Pedro, eu não tenho o que dizer de lá, não. Porque foi o lugar que me acolheu. Quando eu saí daqui numa situação barra pesada por causa da separação dos meus pais. E pra mim, eu achei que me acolhesse a minha família de origem e também amigos. Que, inclusive, tinha alguns representando lá no lançamento. Não puderam estar todos, porque alguns já moram em outros lugares. Por falta de oportunidade, né? Que, geralmente, a renda de Pedrão... Ou você é rifeiro, ou é pela prefeitura, ou é por alguma lojinha que abre. Não tem muita oportunidade, por isso que as pessoas saem para trabalhar fora. Ou então para estudar fora, né? Porque tem muitas pessoas que dizem que o ensino é ruim, mas eu não acho ruim, não. Eu acho que é legal, porque se eu conseguir escrever um livro, foi porque eu fui educado muito bem. Ou eu aprendi muito bem o que foi ensinado. Nossa, que bonito. É isso mesmo. E com essas palavras, a gente pede que nosso convidado mande uma mensagem. Pode ser motivacional, desmotivacional. No seu caso, você pode fazer uma poesia diretamente para as pessoas que estão te assistindo. Você pode fazer propaganda também. Falar, compre meu livro. Entre em contato, vem comprar. Entre em contato comigo. Vem ser fatal. Uau! É, fatal. Bom. Não, acho que eu vou terminar... Lendo um poema que... Cadê, meu Deus? Um poema que eu tirei print, que eu achei bem legal, porque eu já tinha lido esse poema em outra ocasião, que é A Poesia e o Poeta, de Jorge Galdino de Santana. Que é assim: poeta, ao ver a luz do dia, escreva uma poesia para esta luz com alegria. Se os raios do sol penetrarem pela janela do seu lar e ultrapassarem a vidraça, escreva uma poesia que o dia lhe abraça. Quando a chuva cair e rolar pelo chão, escreva uma poesia e deixe que role até um coração. Quando a noite chegar e o céu estiver estrelado, escreva uma poesia, lembre-se que você é iluminado. E quando o mundo acabar sobre você, poeta, sua poesia ficará escrita, poderá ser transformada em orquestra. Muito bonito, não é? Lindo. Muito lindo. E compra em Fatal. Compra em Fatal, você Ou pode... Ou seja, Fatal, só com o Isaac Costa. É, eu sou Fatal, todos nós somos fatais. E eu quero agradecer a vocês. Não, a gente agradece estar recebendo você aqui presente no nosso programa, onde é edificante nós conhecermos pessoas que fomentam a cultura, que produzem um trampo na cidade, que é, de novo, acho que já é o... tem mais episódios, acho que já é o 115º episódio. Quase. Que a gente fala que a gente fomenta a cultura, a gente dá valor ao trampo local, então todo mundo que produz parada aqui, a gente vai ajudar, a gente vai... da voz, que a gente, nossa função é dar voz. Até nosso programa aqui também não é lucrativo, a gente não tem lucro nenhum em cima disso aqui. No máximo a gente tem patrocinador de comida. Sim. É, até tem patrocinador que ajuda monetariamente, mas é para comprar equipamento para melhorar mais ainda. As e pessoas pra manter também. E para manter, que tem muita coisa aqui.
Mas a gente não tem lucro em nada disso aqui. Por quê? Porque a gente quer que as pessoas daqui tenham voz, sejam conhecidas para pessoas de fora. Tem muita gente aqui que tem empreendimento e por estar aqui conseguiram ter mais visibilidade. Isso. Muitas pessoas vieram aqui que produz, que é pequeno produtor. É, no caso, é artesanato, é conteúdo na internet. Sim. E começou a crescer, ter mais visibilidade, fazia cortes, que inclusive os cortes que você quiser gerar, pode gerar tranquilo, só marca a gente pra dar aquela moralzinha. A gente também gera cortes, a gente vai estar lançando. Mas demais, a gente agradece imensamente pela sua presença, principalmente por ter dado essa obra de arte aqui, que é a Fatal. Isso. Que foi lançada dia 2 de novembro de 22. Isso. Foi 2 de novembro? 4 de novembro. 4 de novembro, foi quase. 4. Entendeu? Foi quase. Mas é gratificante a sua presença e muito obrigado. E a capa pra mim, eu vou deixar exposto nos outros programas. Vou dar um jeito, igual aquele Sim. quadro aparece todo programa, vou dar um jeito de mostrar. Fica a money. Bom, gente, mas é isso. Eu queria também dizer e que... E fala como as pessoas podem comprar esse seu Instagram. Pronto. Meu Instagram é... Costa Isaac. Também que tá aparecendo aí pra isso. Vocês. E também tem Isaac Poeta. Mas você... Eu posto alguma coisa assim de vez em nunca. E você pode adquirir Fatal nas minhas mãos. Só me chamar lá pelo Instagram. E quando vier alguma coisa na mente, não deixe fora. Sempre exponha, porque é importante. Eu nunca pensei que eu seria... Eu nunca também... Demorou muito tempo pra eu me enxergar como um poeta. Sim. Mas aí depois eu entendi, não. Eu sou um poeta. Eu sou poeta. Eu sou um poeta. E eu acho que todas as pessoas ainda têm uma centelha de um poeta. Ou têm um coração poético. Porque todas as pessoas sentem alguma coisa, mesmo da forma delas, mas sentem. Então, eu acho que quando bate lá dentro do coração a chama pra arte ou pra... Seja pra alguma coisa, não deixe essa oportunidade de escapar, pessoal, que porventura queira ou tem no coração esse desejo de fazer alguma coisa, porque isso muda vidas, transforma vidas. Eu já ouvi de gente que chegou até mim e disse que quando leu um poema se identificou e sentiu uma transformação dentro do coração, porque ela começou a observar o mundo de uma forma mais sentida. Ela sentiu realmente como o mundo é através de poemas ou através da minha vida. Porque a gente também... A nossa vida precisa ser uma poesia, né? Sim. Que as pessoas... Olhem, leiam e se identifiquem. Então, eu sei que possa ser que minha poesia, que a minha vida seja uma poesia daquelas bem ruinzinha, de gente que está começando, mas a gente vai acertando aqui, tirando uns errinhos ali, e vai seguindo. Vai se encontrando. Vai se encontrando. E é isso que eu me encontrei na poesia, e certamente algumas pessoas se encontrarão, como também se encontram em outras coisas também. Eu acho que é importante... Esse encontro, seja com o que for, é preciso. Sim. Claro que a gente não vai querer se encontrar com uma coisa ruim que nos leve a uma morte, tanto física como moral, seja qual for. É sempre a gente estar vivo com a gente e com o próximo. É sempre bom isso. Quando a gente olha e diz que, não, eu tô aqui e eu quero fazer alguma coisa... Pra não me sentir inútil. Porque é isso que eu não quero. Eu não tenho medo da morte. Eu não quero ficar inútil. Foi a mesma coisa que Jô Soares disse. E eu digo as mesmas palavras dele. Eu não tenho medo de morte. Não... Eu ainda tenho 17 anos. Eu já ia falar 18. Só dia 2 de maio. Ó, tá próximo. Mas eu tenho paixão pela vida, e a vida é uma poesia com seus altos e baixos, porque a gente sabe que é dureza viver, e ainda mais num país que a gente vive, que há muita desigualdade, há racismo, preconceito daqui acolá, a arte não é tão valorizada como deveria ser, mas a gente vai seguindo e cada um vai segurando a corda de um lado e ninguém solta a mão de ninguém.
É isso. Sangue de Maria Bonita. É sangue de Maria. Tem... Mas tem uma coisa que a gente não pode deixar de falar, que é um encontro. Com a gente. Se você seguir a gente nas redes sociais, tanto Instagram quanto Twitter, arroba nenhum podcast, lá você recebe notificação quando será os nossos próximos programas. E se você quer participar de algum programa dentro da Nenhuma, é simples. Manda uma mensagem lá que a gente não conhece todo mundo. Mas a gente pode conhecer você e é de boa. A gente não tem pudor, não tem critério nenhum. Manda mensagem. Temos mesmo. Exatamente. Manda mensagem lá pra gente no Instagram, quanto, tanto no Instagram, no Twitter, arroba nenhum podcast, tudo junto em acento. Eu sou o Dudu. Eu sou o Gui. E a gente vai se ver semana que vem, talvez será. Segue a gente pra ter uma noção e ter uma ideia. Beijo no mundo de todos vocês e é nenhuma família.